E aí rapaziada, boa noite a todos, estamos aí mais uma vez, sejam bem-vindos ao RedCast, sábado, às 8 horas, em ponto cara, 8 horas em ponto, exatamente, 28 de janeiro, estamos aqui com o Lucas, rapaz, é, eu vou tentar pronunciar seu sobrenome aqui, deixa eu ver, Scudeler, Scudeler, eu achava que era alguma coisa com com CH, mas não, eu vi de relance, agora eu li aqui né, e qual que é a, a origem do seu sobrenome? Ele é italiano, Esse... Scudeler é italiano, eu achei que era alemão cara, tem mais cara de Norte ser... É que esse que com, começa com, com um S mudo, assim, né? Schumacher, é meio, assim, por, é, por é, momento, ele tem, tem uma tendência estranho, meio, né? meio, meio alemã, né? É, italiano. Italiano. Rapaziada, sejam bem-vindos aí então. Deixa o like aí, se inscreve, faz aquela, aquele exercício aí prático. Conheça meu canal aí, pessoal. Atitude Alpha, o canal do Júnior, Subir Mundo Intelectual. É, agradecer a Corta Cena Produções aí por fornecer o estúdio pra gente. Se inscreva no canal de Cortes e vamos trocar ideia. Aproveitem aí pra mandar a sua pergunta, tirar a dúvida Estamos aqui com o Lucas. Segredo dos relacionamentos. Então, você que quer tirar dúvidas sobre relacionamento, entre outras coisas que acompanha estão envolvidas bate -papo, aí, né? com o bate-papo, aproveita. Fiquei com a gente. Isso. Deixa nos comentários também se eu fico mais bonito com a cabeça raspada ou com o cabelinho de boneca também. Tá? É, já... o pessoal já vai. Eu quero já ter quero saber. uma opinião formada sobre isso. Já, já. tem, já. Eu Tudo certo. Junto. Tudo certo, Miguel? Beleza. Boa noite, galera. Sejam bem-vindos aqui. Mais uma vez, episódio de sábado do Cash Hoje a gente tá aqui para trocar uma ideia muito interessante. A gente quer ir a fundo aqui, trazer muito conhecimento e informação para vocês. Então fique com a gente aqui né, nessas horas aqui desse podcast. Aproveite também como o Miguel falou para conhecer aí. Temos o convidado aí para quem já é inscrito do canal quiser conhecer o trabalho do Lucas tá aí na descrição. Só digitar, é, enfim, pega o arroba dele, joga no no Insta. Tem também o meu canal, né? Arroba Sobre o Mundo Intelectual, e o do Miguel, que tem uns arrobas aí, é só você clicar também, quem quiser conhecer. Além desse canal aqui do podcast, a gente tem o nosso canal pessoal, onde Show. a gente sempre faz vídeos, tem reacts, tem opinião, Legal. tem Legal. vários, vários com, conteúdos lá todos os dias. Show. E, enfim, vamos falar um pouco sobre você, né? É, uhum. Há quanto tempo você tá nesse ramo, assim, de falando sobre relacionamentos? Qual que é a maior parte do seu público? Vamos lá, cara. É, meu público hoje é bem dividido, tá? 60-40, para mulher. É, eu tô nisso há uma década, mais ou menos, em desenvolvimento pessoal. Em relacionamento, especificamente, há quatro anos. Três, quatro anos. No começo, eu não queria ser mentor de relacionamento. Na verdade, a, minhas áreas de graduação é filosofia e teologia. Legal. Só, só que muitas alunas minhas que, que estudavam filosofia e teologia comigo, homens também, né? Eles é, eventualmente praticando os princípios de filosofia, teologia clássica, tinham resultado em relacionamento. E muitos falavam, cara, essa área era uma área que para mim era um desastre. Eu tipo, não conseguia resultado e eu nem queria, e agora eu tô vivendo uma coisa que eu nunca vivi na minha vida. Cara, você tem que ensinar relacionamento. E eu relutei por dois anos porque eu queria ensinar filosofia, eu queria ensinar espiritualidade, até que eu me rendi, basicamente, e comecei a aplicar aquele conhecimento que eu tinha de filosofia, teologia e análise, psicanálise, que eu sou psicanalista também, para relacionamentos, tá? E eu acho que o grande diferencial que eu trouxe, como eu vim da, da filosofia e da teologia, e que eu acho que, é um ponto fora da curva, que é o que eu acho que, que foi o ponto principal que mais está viralizando o meu conteúdo, é porque eu falo de Deus. E eu falo de Deus sem tabu e sem religiosidade. Eu não tenho nenhuma religião específica e eu coloco Deus como um elemento central para os relacionamentos realmente funcionarem. Mas dentro da sua linha de filosofia e teologia, qual linha que você segue assim? Porque você tem calvinista, você tem católica, você tem... Sim. Alguns dentro do, dentro do ramo do protestantismo seguem um, uma linha arminiana, outros não e assim por diante. Sim. Cara, eu estudei todas as linhas teológicas clássicas, tá? uhum. Então várias linhas protestantes, a católica, ortodoxa, judaísmo... Cabala, as escolas é, místicas dentro... Tradicionais. As escolas místicas também dentro de cada uma das religiões. Uh -huh. Taoísmo, budismo, hinduísmo, é, jainismo. Todas essas, essas é, religiões, elas possuem as escolas exotéricas, que, que é o pro povão, exotéricas com X, que é pro povão, que é, é regra, dogma, é, mandamento, segue e cala a boca e você tem o esotérico com S que é o, o ensinamento interno pro o religioso avançado tá então eu estudei as duas escolas de todas as religiões e cada religião as religiões ocidentais elas são centralizadas as religiões orientais elas são descentralizadas isso tem uma característica de ênfase também didática porque se você for tentar estudar hinduísmo não tem um papa do hinduísmo no hinduísmo você tem 150 escolas hindus você tem que entender os princípios para você entender porque que tem tanta variante. Assim como no protestantismo tem também. Mas no protestantismo, apesar das interpretações teológicas, você tem uma centralização. Você tem uma, uma religião organizada em volta daquele entendimento teológico. No hinduísmo isso não existe. No budismo também não. Você tem um monte, dezenas de escolas budistas, né, teológicas. No fim dessa jornada toda, eu fui católico, criado, é, ateu. Depois virei agnóstico, depois virei budista estoico, na filosofia, hindu, taoísta. Eventualmente eu concluí essa jornada de religiosidade focando em espiritualidade. E aí, quando a gente foca em espiritualidade, não em religiosidade, dogma, mandamento, ou preceito, ou lei, que não. É, é praticar religião sem entender. para mim, religiosidade é isso: é você pratica sem entender. Com uma autoridade te dizendo que você tem que praticar, porque você ainda não tem capacidade de entender por que aquilo é bom para você. Mas você tem que seguir a autoridade. Basicamente, a religião é isso. Uhum. Espiritualidade é eu pratico aquilo porque eu entendo como é bom para mim. Então é um processo de conscientização. A transição da religiosidade pra espiritualidade é eu entender por que aquele preceito, aquele mandamento, aquele dogma me faz bem, me faz viver bem. Faz ser um um ser humano melhor, mais maduro, mais feliz, basicamente. É seguir de forma consciente, né? Você quer dizer não porque estão falando para você fazer isso? Você não, você porque esse é um grande problema que a gente vê. Muitas pessoas, ah, mas tem crente que se corrompeu, tem pastor que se corrompeu, sim, porque pratica religiosidade, não espiritualidade, né? Quando a gente entende a essência por trás das religiões, você vai ver que os princípios espirituais são os mesmos. Então a minha teologia, até a minha tese de formação de curso é teologia ecumênica. É ecumenismo, tá? Isso é algo que nas minhas conversas com Deus, que é como eu compreendo, foi o chamado que Deus deu para mim, tipo assim, você não vai se posicionar religiosamente. Você vai ser uma ponte de diálogo para as pessoas que querem ser melhores, para as pessoas que querem servir o amor, para as pessoas que querem evoluem espiritualmente, mas brigam porque acreditam em símbolos diferentes. Isso e... não faz o menor sentido. Entendi, entendi. Isso tem uma, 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 digamos, linha mais contemporânea, porque existem outras pessoas também que seguem essa linha, assim, de ir contra uh, certos paradigmas das autoridades, das religiões constituídas, da hierarquia tradicional das igrejas e dos líderes, assim por diante. Eu, na verdade, eu não vou contra as religiões. Eu, na verdade, eu incentivo a religião que a pessoa tem. O que eu incentivo? A pessoa pode ser um calvinista, a pessoa pode ser um católico, a pessoa pode ser um budista, a pessoa pode ser um agnóstico. Eu vou reforçar a fé dela dentro do que ela acredita. para que ela veja dentro do ponto de vista dela de uma maneira mais expandida. No momento que ela começa a falar assim, ou um protestante, fala assim, pô, cara, tem várias coisas que eu concordo com o judeu. Eu não foco no que eu discordo, eu foco no que eu concordo. Ah, ele entende essa parte aqui da religião diferente de mim. Mas a gente tem um monte de pontos de concordância. A gente foca em ética do trabalho, a gente foca em teologia da prosperidade, a gente foca em unidade familiar estruturada, a gente foca em Deus em primeiro lugar. Então a gente tem muito ponto de concordância que a gente, na verdade, é muito mais aliado do que adversário. Né? Então. Não é uma questão de teologia moderna ou pós-moderna, pelo contrário, na verdade é teologia ancestral. É o contrário. Onde a gente está vendo quais são as raízes teológicas, os princípios espirituais de cada uma das religiões, e a gente está falando: ó, oh, essa pessoa que você está brigando, ele é um aliado. Ele não é um adversário. Você não tem que brigar com essa pessoa. Você tem que ver essa pessoa, na verdade, como um outro irmão na fé. Que tá servindo Deus do jeito que ele entende, dentro da doutrina que ele entende, com os nomes que ele entende. Existem inimigos muito piores do que esse que é tipo o vizinho que parou a, na vaga torta do lado. Esse cara é seu olhado. Entendi. Esse é o vizinho. O que, eu, o, o que eu diria nesse sentido, eu já falei é algo parecido que existem vários caminhos para você seguir a virtude, né? E Isso. o que essas religiões, esses líderes têm em comum é em grande parte seguir por uma virtude ao seu estilo, em caminhos diferentes, mas que vão no mesmo sentido. Todos ensinam desenvolvimento de virtude. Não existe uma religião clássica no planeta que não ensina moralidade e virtude, desenvolvimento de virtude. Virtude é você negar a filosofia hedonista. O que, que significaria hedonismo para a galera entender melhor? Porque hedonismo. Você ouviu isso é, associa a algo mais é, animal, por exemplo? É, é viver pro prazer. Exato. É viver pro prazer. Hedonismo é viver o prazer. Toda religião ela fala para você viver por sacrifício que vem de sacro Perfeito. ofício, que é trabalho sagrado. O que, que é trabalho sagrado? Eu sacrifico o prazer de curto prazo para obter um bem maior no longo prazo. Todas as religiões clássicas ensinam isso. Isso é moralidade as filosofias, ideologias, na verdade, são não são filosofias, são ideologias modernas e pós-modernas, elas incentivam a maximização do prazer no curtíssimo prazo ou no curto prazo? As filosofias fazem isso? Não, as ideologias. Ah, as ideologias. Tá. As ideologias. O que a gente tem na sociedade hoje, no grande mainstream, é a maximização do prazer, a corrupção da moralidade e a decadência do ser humano. O que a gente tem nas religiões, a base é você sacrifica o prazer de curto prazo para você obter um bem maior de longo prazo. Cada um chama de uma coisa, mas basicamente é isso. Quando você faz esse sacrifício, você desenvolve virtude. Você vai desenvolver resiliência, você vai resolver é, desenvolver bravura, você vai desenvolver coragem, você vai desenvolver disciplina. Não tem um ser humano na face da terra que não se torne mais maduro, mais poderoso, seja homem ou mulher, quando desenvolve virtude. Mais paz também mais paz, sem dúvida nenhuma. Paz é, uma, é um fruto, é um fruto, é um fruto, não é uma virtude. Paz é um fruto, tá? De economidade, que é uma virtude, de bravura, que é uma, que é uma virtude, porque paz é, é o que acontece quando você consegue se tornar imperturbável, que é uma uma terminologia que eu uso bastante, que é quanto que os eventos da sua vida te afetam e quanto que você tem controle sobre as reações que você tem sobre os eventos que acontecem com você? Imperturbabilidade é uma qualidade santa. Você considera que por esse sentido, sobre o que você disse, os prazeres são perturbações? Sem dúvida. Os prazeres são perturbações. Porque no momento que eu pego um prazer e eu vivo, o problema não é o prazer, o problema é o depósito de fé no prazer. É eu ter que viver, ter que viver para o prazer. Esse é o grande problema. Na hora que eu tenho que viver por aquele prazer, vamos dizer que é um Sunday de chocolate. Porra, Sunday de chocolate é sensacional. Eu amo, vou comer meu Sunday de chocolate. Acabou o Sunday, eu entrei em dor. Certo. tá? Eu tenho o deleite, o desfrute. Muitas pessoas, às vezes, durante o próprio deleite e desfrute, ela já tá pensando: vai acabar. Vai acabar. Presta atenção, ó, quando a gente está falando de, de, da gula o prazer do paladar. Tem muitas pessoas que elas estão comendo, na hora que ela tá colocando o garfo na boca, ela já tá pensando na próxima. Você já observou isso? Esse impulso? Acontece comigo. Eu, tô, eu dou uma garfada, aí eu tô colocando isso aqui na boca, eu nem senti o gosto ainda, eu já tô pensando na próxima. Ou seja, eu tô totalmente ausente. E você tava falando sobre a questão do prazer, um dos assuntos mais comentados do Twitter dessa semana é o videoclipe da Anitta. Nem vi, Não. mas... Vamos Enfim, lá. a Anitta. Ela tá fazendo sexo oral num, num cara, num ah, beco da Biela. Isso sim. e. É uma e simulação, aí, é. Uma simulação. É. é uma simulação real, né, velho? Aquilo ali pra mim é real. Não, é simula... Eu vi o vídeo, ela tá. É um clipe, né? O cara tá filmando, claro. mas ela assim, ela tá simulando, o cara tá de. Tá... Parece que ele tá pelado, mas não tá. tá é sim. só só pra falar, porque às vezes a galera tá. acho que é não, mas não. Tá bom. Mas vamos lá, a grande questão é, ela já falou, ela já filmou coisas assim, que tipo, ela topa transar com todo mundo, até cachorro. Que é, a, a vida dela, a grande parte, é, é isso que dá, digamos, uma espécie de sentido, né? Tipo, ela ser justamente desejada e desejar outros caras, né? Sim. Ela tá em cima do palco, ela fala que, ô, Fulano, você é gostoso, passa no meu camarote, quero casar com você. E é assim, né? Seria um exemplo dessas pessoas assim que depositam muita fé nesse prazer. Cara, isso é um exemplo prático, vivo, de uma pessoa que vive de acordo com a ideologia hedonista. Ela vive de acordo com a ideologia hedonista. A gente tem exemplos inúmeros na história de pessoas que viviam assim. Um deles foi o imperador Cômodos, filho do Marco Aurélio. Um dos maiores imperadores de Roma, um dos mais sábios, um dos livros best-seller mais vendidos é Meditações de Marco Aurélio. Ele teve um filho chamado Cômodos. Esse cara ficou tão degenerado, ele era tão hedonista, que até hoje a gente fala, esse cara é acomodado. Comodismo. Uhum. Veio de Cômodos, lá da, da de Roma Antiga. Porque ele vivia por prazer. Ele era para ser um grande imperador, era um filho de um grande imperador, ele não conseguiu aprender com o pai dele, e não só que não conseguiu aprender, como ele virou o oposto. Isso, na verdade, não tem nada de novo. Hedonista é o que você sempre teve. O que você nunca tinha eram os estoicos. A pessoa que vive simples. É a pessoa que vive por virtude, que busca o caminho da santidade. É a pessoa que olha para dentro e para cima. Isso é uma pessoa rara. A pessoa que busca prazer, isso é comum. É, é o, é o, como a gente pode explicar: é o instinto, né? É o impulso mais fácil, né? É mais primitivo. Não envolve justamente o sacrifício o difícil. O fácil é, é você acumular, é você conseguir sentir justamente esses prazeres de curto prazo. O difícil é você saber lidar sem desfrutar disso. Exato. E, e assim, cara, é muito interessante isso, cara. São várias coisas. Como que você destaca pra pessoa? Com, porque é muito difícil, entendeu? A gente vive hoje, então isso tá sendo jogado na sua cara o tempo todo e você até sente deslocado se você não estiver dentro disso e sente até vazio por não estar tá desfrutando disso. Sim. Qual que seria, na sua opinião, o primeiro passo, para onde começar, para ou se libertar ou para começar a seguir por esse caminho mais minimalista, mais... Sem dúvida, claro. É, quanto mais simples a sua vida, mais feliz você é, tá? Isso já a gente Concordo. já sabe desde a Grécia Antiga, 2.500 anos. Essa sabedoria já tá com a gente há milênios. Quanto mais simples a sua vida, mais feliz você é. Por quê? Porque basicamente, quanto mais simples a sua vida, menor é a sua expectativa. Quanto menor a sua expectativa, mais fácil é você se surpreender. Fel Alegria tem a ver com se surpreender. Se você espera o mínimo, cara, um copo d'água me deixa alegre. Agora, se eu chego aqui e falo assim, cara, espero que os caras me recebam com Blue Label, entendeu? Já coloquei uma expectativa lá em cima. Entendi, entendi. Aí a minha. Pô, o cara me deram um copo d'água, velho. Como assim? Quem que os caras acham que eu sou para me tratar desse jeito com um copo d'água? Na, na no erro da soberba. Certo. Da vaidade. Um erro puxa outro. Um vício da alma puxa outro. O que impede essa cadência de vícios acontecerem é ter uma virtude ali no meio que pau, pa, pausa essa esse efeito dominó. A filosofia hedonista é estimular o vício da alma o máximo possível. É mais prazer, mais prazer, mais prazer, mais prazer, mais prazer. Mas por que você quer tanto prazer assim? Porque na verdade eu sinto um vazio existencial absurdo dentro de mim que nunca nada tapa. Essa é a resposta real, que a pessoa nunca vai admitir porque ela nem sabe. Tem um detalhe do que você estava dizendo: que quando você coloca a expectativa lá em cima, né, você fica muito mais fácil de se frustrar. Sim, e com a frustração vem ansiedade, a depressão, vem depressão, vem outras questões, né? E uma das coisas que a gente coloca aqui nos relacionamentos é que tá todo mundo com a expectativa lá em cima. Sim. Tá todo mundo se comparando com o blogueiro, a blogueira, com o cara da lancha, da, do carrão, com a menina que tem um corpo perfeito, entre aspas perfeito, porque a gente sabe que é tudo Photoshop, né? Tudo é feito do Instagram. Sim. E tá todo mundo querendo ter muito like, muito seguidor, tá todo mundo querendo ostentar. A menina gostaria muito de ter aquela fotinha com champanhe na praia, dia de terça-feira à tarde, de Dizer que não se importa com nada, porque a conta dela tá recheada de dinheiro. E o cara queria estar tá viajando com um monte de gostosa, igual o Dumbilzeren, por exemplo. Sim. Então, assim, isso também tá atrapalhando as pessoas se relacionarem. Essa ideia de que, tipo, nossa, fulana de tal tem um relacionamento tão top, eu queria ter um igual. Tipo, ela tem uma ideia de que o relacionamento dela tinha que ser naquele nível que é passado em poucas telas do Instagram. Cara, esse é um assunto profundo, tá? É... A frustração sempre aconteceu. Só que como a gente tá vivendo na área da comunicação, na era digital, você consegue ver o estilo de vida do russo no meio da guerra, ou do japonês, ou do coreano, ou do americano. E em um instante, você clica no botão, você consegue ter um padrão de vida que é inacessível para você. Isso cria uma percepção de contraste social ridícula que nunca existiu. Porque no passado, se você olhar 100 anos atrás, o você convivia com 150 pessoas, 200, 300 pessoas. Cara, tinha uma pessoa que estava num padrão fora do seu, tinha uma outra que estava abaixo, Era muito. Então a percepção de contraste social era muito, muito baixa. Isso fez com que as pessoas tivessem que focar olhando para dentro para a vida melhorar. E foi por isso que a gente teve grandes saltos sociais, evolutivos, civilizatórios em todos os séculos, desde o século 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí a gente chega no século 20, onde você tem uma ultra conectividade de estilo de vida. A pessoa consegue saber como que um coreano vive. A pessoa consegue saber como que um grego rico vive. Como que são as ilhas Maldivas? Como que é Ibiza? Há 100 anos a pessoa, se ela tivesse uma foto de Ibiza, é uma pessoa de sorte Hoje em dia É aqui, ó, pum Tem um cara em bis agora fazendo uma live mostrando como é Isso cria uma percepção de contraste social Tipo, cara, eu nunca vou alcançar isso É daí que vem O poder do ressentimento Que alimenta As narrativas de divisão e de ódio Que a gente tava falando antes do podcast começar que facilita essas pessoas que olham para fora só se comparando em vez de olhar para dentro para melhorar a virtude uhum. cair na narrativa propagandeada, o papagaio do socialismo de meritocracia não existe capitalismo são os, os empreendedores malvadões você tem que dividir a riqueza não pode existir bilionário Porque as pessoas não sabem de onde veio isso da geração de valor Cara, tem cara corrupto que ganhou dinheiro corrompendo? Claro, tem que ir atrás desse cara. O cara tá fazendo mal para os outros. Mas a grande maioria dos empreendedores, as pessoas que enriqueceram, enriqueceram gerando valor. Na hora que você criar um produto que todo mundo quer todo dia, que custa um real e tem um milhão de pessoas todo dia querendo comprar, você vai ganhar um milhão de reais por dia. É, a conta é simples. Você quer dizer que tem uma função social, né, nessa. Essa oferta, né? Tem uma função social, tem uma geração de valor, tem uma proposta de valor. Quando você ganha muito dinheiro, na verdade, a única coisa que você tem de feedback é assim. Eu acertei uma, uma coisa que é altamente demandada da coletividade. Isso que significa dinheiro. É uma pessoa que conseguiu ter a visão de algo que é altamente demandado. E se esse valor for no sentido para as pessoas justamente desfrutarem... De mais prazeres ou de forma hedonista. Porque o que tá por trás, inclusive, disso que a gente falou da Anitta, volta nesse ciclo de ela que. Ela é rica ou é pobre? Ela, ela é rica nesse sentido. Ultra rica. Nesse sentido superficial, porque ela vende isso para prazeres, para vícios da carne ou da Sim. alma, nesse caso, né? Sim. Então existe esse contraste de quem gera um valor, uma função social de virtude e gera, na verdade, uma degradação, uma disfunção social enriquecendo em cima disso, né? O problema do capitalismo é que. É, você ganha dinheiro com a percepção de valor da sua clientela. Se você tem uma parcela da sociedade que é degenerada, que não busca virtude e ela só quer prazer, se você der prazer, você ganha dinheiro. Então, na verdade, a única coisa que a gente tem, como certeza, é que ela atendeu uma parcela da sociedade que busca exatamente aquele tipo de produto. O erro não tá nela. Ela, na verdade, é uma fornecedora, uma empreendedora capitalista. Isso é muito louco, porque tem muita gente que é um empreendedor capitalista que atende essa parcela hedonista da sociedade, mas depois posa de socialista de iPhone. Só que a, a operação, a atividade diária dela é de capitalista selvagem predatório. Porque ela tá vivendo do vício em prazer das pessoas. E de forma torpe, né? Ela tá entorpecendo. Isso é o torpe. Ela tá entorpecendo porque ela gera prazer, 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 Isso. prazer, prazer. prazer. Uhum. O, a nossa função é gerar consciência A nossa função, você disse, é sobre quem exatamente? Sobre quem não quer viver de acordo com a ideologia hedonista É, eu presumo inclusive que a, a, exatamente a função, né o, o destino do ser humano é, é a virtude, inevitavelmente, né mesmo, mesmo você considerando que em maior medida o hedonismo prevaleceu e prevalece Eu não sei se essa é a sua opinião, a minha é essa Mas o sentido, né para o ser humano é, é o contrário, evidentemente. Sem dúvida. Sem dúvida nenhuma. Porque esse caminho do hedonismo, apesar dele ser popular... Isso, ele popular. Ger, ele gera uma devastação nas pessoas. Porque Jesus disse, você vai saber pelos frutos que são gerados. Porque perguntaram para ele, como é que eu sei que é verdade? Você sabe que é verdade pelos frutos que são gerados. Tá? Uhum. Eu tô trazendo só uma, uma, uma citação lógica, não religiosa. É... Quando a gente olha o caminho trilhado pela pessoa hedonista, a gente começa a ver várias celebridades aqui, eu não vou nem citar nomes, mas ela, ela começa a viver a vida hedonista, ela fica doente, cara. A quantidade de pessoas que eu observo, as pessoas me mandam: Ó, oh, fulano de tal ficou doente. Fulano de tal ficou doente. Fulano de tal ficou doente. Por quê? Porque o nosso sistema humano, ele não é feito pra prazer sem parar. Como parte, parcela da sociedade quer que a gente acredite que normalmente é o mainstream prazer sem parar na hora que você acorda na hora que você vai dormir é prazer sem parar o que, que isso gera depressão porque você cria um vazio existencial que bate lá em cima e depois com a mesma intensidade desce de novo também né? desce de novo e aí você cada vez você sente o que, o problema da, da, do prazer da busca pelo prazer é que o seu cérebro ele vai se acostumando então ele vai desenvolvendo tolerância ele vai desenvolvendo tolerância cada vez o estímulo tem que ser maior pega os homens por exemplo viciados em pornografia Quanto mais tempo para é viciado em pornografia, mais bizarro o estímulo tem que ser pornográfico para ele sentir o mesmo nível de estímulo que ele sentia, por, por, por exemplo, na primeira vez. E aí, quantos relatos eu tenho de homens fala assim, cara, às vezes eu gasto três horas no meu dia escolhendo o vídeo para me masturbar? Você fala, cara, isso é uma doença. O cara gasta três horas produtivas do dia dele escolhendo um vídeo. Porque ele não consegue sentir citação de tanto uso da pornografia que ele fez, a mente dele tá tão fraca, tá tão insensível à dopamina, que ele fica três horas do dia dele até achar o vídeo perfeito que vai fazer ele ter excitação sexual. Uhum. Você acha que esse cara vai conseguir ter uma parceira? Você acha que ele vai conseguir se satisfazer com uma mulher normal? Ele não consegue se satisfazer com as, as atrizes pornô mais devassas do mundo. Você tem um exemplo do Terry Cruz, entre outros, que eles arruinaram né, o relacionamento, o casamento deles por conta disso. É, a gente faz uma equivalência. Tem muita coisa que eu queria falar, cara, mas assim. Primeiro, a gente faz uma equivalência no que diz respeito a, a Instagram, por exemplo, que também gera. Não só o Insta, né, mas tem esse mecanismo. O Instagram significa gratificação instantânea. Está associado a isso. Sim. Esse sistema de dopamina enérgico, constante, o tempo todo. E a gente tem essa interpretação que, da mesma forma que a pornografia pode comprometer a relação, né, o relacionamento, a mídia social, o Instagram também pode. Você Sim. concorda? Concordo, mesmo porque eu uso, por exemplo, as redes sociais só para estudo e para divulgação, porque eu sou criador de conteúdo. Eu, eu consumo muito pouco conteúdo de muito poucas pessoas. Perfeito, tá? Eu só consumo vídeo de cachorro, futebol. É, é o seu lazer. É, beleza. É coisa. consciente, é um consumo consciente. Hoje no digital a gente tem esse, esse, esse poder. O streaming é isso. Eu entro no YouTube, eu pago assim no YouTube. Eu consumo o que eu quero. Eu não quero nem ver a propaganda do YouTube. Por isso que eu pago a mensalidade. Porque eu não quero programação dentro de mim, porque eu sei como funciona a publicidade. Tô com certeza. Entendeu? No meu canal tá ativada a publicidade. Sem problema nenhum. Só que eu não consumo publicidade. Sim. Eu consumo o que eu quero consumir. Tanto no Netflix, como no Disney Plus, como na TV a cabo, como no YouTube, como em qualquer lugar como é, nos livros é, é um, um dos passos né para você iniciar esse processo de talvez digamos intoxicação e para um caminho de virtude né você ser mais seletivo com o que você se abastece Você tem que ser muito seletivo cara Miguel é uma das coisas mais importantes na vida e, e não é só no digital é na vida também porque as pessoas que você convive elas influenciam a sua mentalidade se você convive todo dia com Platão você vai começar a pensar como Platão se você convive todo dia com o seu vizinho que trai a esposa, você vai começar a pensar como seu vizinho que trai a esposa. Se você convive com a com a sua amiga fofoqueira, intrigueira, que enfia a faca toda vez que ela pode e se faz de santa na frente de todo mundo, você vai começar a pensar igual ela. Agora, se você consome grandes pensadores, pessoas que venceram o teste do tempo, isso é uma coisa que eu acho que é bastante importante. Tem muita gente que ensina coisa hoje na internet do cara que bombou o best-seller ano passado. Tá, mas quem é esse cara? Essa, essa, esses conceitos já foram aplicados ao longo dos séculos para ver se se sustenta? Não. Então tem um monte de coisa nova, revolucionária, só que você não sabe se isso vai dar resultado ainda no comportamento. Uhum. Marco Aurélio, 2.500 anos de livro, vai dar certo. Porque faz dois mil anos que dá certo. Entendeu? então esse fator de ter passado pelo teste do tempo para mim é muito importante você... você se considera conservador sem dúvida nenhuma sem dúvida nenhuma o que, que é o conservador é a pessoa que é cética com revolução uhum, entendi é a pessoa que ela tem um pé atrás é cal... a, a, tem muita gente que, é, a, que acha que conservador é reacionário não quer mudança nenhuma não é isso Ser conservador é você conservar as tradições que sustentam a vida. Isso é ser conservador. Você conserva a vida. Você conserva os padrões de sucesso. Você conserva as instituições de sucesso. Você conserva os hábitos de sucesso. E aí, toda vez que aparece uma coisa nova, uma inovação, você é cauteloso na análise de se aquilo é realmente algo que incrementa o sucesso ou destrói. A pessoa que é progressista, ela não olha. O que conserva a vida? Ela só quer revolução. E aí vem com todos esses movimentos de desconstrução: desconstrução disso, desconstrução daquilo, desconstrução de gênero, desconstrução de espécie, desconstrução de homem, desconstrução de tudo. Por que você quer desconstruir essas coisas por causa de quê? Não, porque tá errado. Quem disse que tá errado? Uma coisa que existe há 7 mil anos. Perfeito. Dentro do seu trabalho, então, a gente falou de várias coisas aqui. Até então, tá é né? bem abrangente. E aí, o foco no relacionamento? Como é que você chegou nesse? Qual foi assim o seu primeiro vídeo assim que você fez, que falando de relacionamento assim que você viu assim, putz, eu tinha esse caminho para trilhar e com a sua formação, com o seu conhecimento, você viu que deu certo assim, começou a ajudar muita gente. Putz, cara, de pergunta difícil essa. Não sei, mas é... o que eu posso responder que pode ser minimamente aceitável ou satisfatório? É, eu, eu tinha uma aluna minha que era influenciadora já há muitos anos já ela sempre foi muito grande né? ela falava Lucas você tem que ter Instagram cara você tem que postar esses conteúdos você tem que fazer sei lá qualquer coisa mas você tem que estar tá lá eu falava não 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 quero continuar anônimo eu tinha uma ideia romântica de que ser anônimo era paz e é paz ser anônimo é uma cara é uma maravilha velho ser anônimo é muito bom entendeu só que quando tá alinhado com a sua vocação a sua O que você ensina? Ser disseminado? E eu, eu tinha um assunto muito bem resolvido já com a, com a fama. Quando eu era mais jovem, eu queria ser famoso, trabalhei com música, era vaidoso pra caramba, é, lutei com todas as minhas forças para ser famoso e nunca consegui. E aí eu fiz a, a, as, as pazes com esse negócio da fama, com essa ilusão da fama, eu consegui ver a fama pelo que ela é, eu digo que Deus me revelou como a fama é. Falou, ó, oh, fama é isso aqui, ó. É escravidão. Eu vi isso claramente. Fama é escravidão? Fama é escravidão. A pessoa se torna escrava do próprio sucesso. Exato. Porque se baixa um, um pouquinho do que ela espera de resultado, ela tá depressiva, triste, se afundando em alcoolismo e droga. Ó, isso é uma coisa que eu nunca nem falei em nenhum podcast ainda, mas eu vou falar pra vocês. Lá atrás, 10, 15 anos atrás, eu... Eu era cantor, compositor, tinha projetos musicais, era empreendedor de vários artistas, sertanejo, rock, de vários estilos diferentes. Era produtor musical também. E, em um certo momento, como artista, eu me vi tocando com a melhor banda que eu já tinha tocado. Eu tinha uma banda de rock. Com as melhores composições que eu já tinha feito na minha vida. Fazia 20 anos que eu tava compondo. 15 anos que eu tava compondo. É... Com a melhor produção musical que eu já tinha feito. E eu ouvia a primeira música do meu álbum finalizada. E, cara, todo mundo ouvindo a música, ninguém tava acreditando que a gente tava ouvindo. Era tipo, tipo uma obra-prima, vamos dizer assim, na nossa visão. Só que a, aquela música, aquela demo, ela repercutiu no meio nosso. E tinha gente grande, assim, da música brasileira, que falou e falou assim... Cara, isso aqui é muito fora da curva pessoas de gabarito ficando muito impressionadas. E eu comecei a sentir um peso no meu coração, meu coração pesando muito. Eu falando assim, cara, se isso aqui der certo, eu tô preso. Você tem que manter a Eu tô me enjaulando. Não, eu, eu senti que se aquela música estourasse, teve um dia que eu tive uma epifania muito clara. Eu senti, se essa música estourar, eu vou ter que tocá-la pro resto da minha vida. Eu não quero isso. No dia seguinte dessa epifania, eu terminei o projeto musical. Mas, em certa medida, nesse caso, é... dependendo do que você. do motivo pelo qual você se tornar famoso ou ter sucesso, se você vender consciência, pode ser através de música, inclusive, pode ser através de qualquer expressão de arte. Eu acho que, nesse caso, você não se sentiria coração pesado, nesse contexto, se você estiver passando para as pessoas uma mensagem que Sem... vai trazer para elas esse sentido melhor. Sem dúvida. Por exemplo, o próprio Du. Amigo nosso, ele é cantor, compositor, isso está na vocação dele. Uhum. Só que isso não estava na minha vocação. Entendeu? Então, esse caminho que eu estava forçando não era o meu natural. O processo do uso da fala, da oratória e da composição era muito mais porque eu tô fazendo hoje do que para vender música. Entendi. Porque eu já tinha lá atrás uma semente e falava assim: cara, eu quero falar de, de músicas edificantes. Não era música é, de louvor, mas era músicas edificantes. Eu tentava colocar isso dentro de um contexto de rock, só que era um negócio que não ornava. Era um Frankenstein, entendeu? Tá. E, então, naquele momento, para mim, isso não é uma verdade universal. Isso é a verdade do Lucas. Foi o que aconteceu com o Lucas. Eu senti que eu ia ser aprisionado. E na hora que eu senti que eu ia ser aprisionado, eu desfiz todo o projeto em, uma, em um dia. Sem culpa, sem remorso. Dez anos investindo naquilo. Eu matei o negócio em uma semana. E aí, depois disso. Eu não tinha respostas, cara. É. Nenhum, não tinha respostas. Aí eu fui ler Marco Aurélio. Fui ler Sêneca. Fui estudar as religiões. Iniciei um, uma primavera espiritual. Que eu não tinha respostas. Eu tinha perguntas. O que, que eu faço agora? Tudo que eu foquei na última década evaporou. E eu que escolhi evaporar. Fui eu que fiz o negócio evaporar. Não precisava ter evaporado. Uhum. Mas eu, eu falei, eu quero evaporar e isso me trouxe felicidade. E agora? Agora vamos descobrir o um novo. E eu me abri para o novo. E aí chegou a psicanálise, chegou a análise junguiana, que eu sou apaixonado hoje ainda. A teologia, a filosofia. E tudo isso foi se somando de uma maneira que eu sentia no meu coração uma obsessão e eu falo isso para vários é, alunos homens meus se você quer se desenvolver como homem se você quer virar um patriarca verdadeiramente que é o que é o homem mais sofisticado que tem você tem que ter fúria você tem que ter fúria e a fúria no homem ela se manifesta como um foco obsessivo esse foco obsessivo quando ele é imaturo ele não tem domínio da fúria porque ele não tem disciplina não tem virtude Vira toxicidade de caça sexual O cara sai na balada e ele quer pegar 10 Ele quer transar com uma por dia Ele quer beber pra caramba e ver quem aguenta mais Eu sou o cara fodão da balada Porque eu tomei 5 litros de cerveja e não caí E todos os caras são fracos Isso é fúria descontrolada Esse é o macho alfa tóxico Que usa a fúria dele para jogos imbecis Ele é um idiota, na verdade Tá? Só que o problema é que fúria é atraente Para as mulheres. Então tem muita mulher feminina que entra no relacionamento com um cara com fúria, simplesmente porque o cara é furioso, e aí ele queima ela. Aí ela fica a pé da vida. Ela vira uma fêmea tóxica. Uma fêmea fatal. E vira uma feminista. Às vezes uma feminista. Entendeu? Então é tudo culpa dos cafajestes. É tipo não, isso. É né? corresponsabilidade, não tem culpa. É sempre com responsabilidade. É um ali ela, ela não viu que ele era um cara imaturo Ouvi. e ele era um cara Ouviu que. não viu e gostou, né? Viu e gostou de uma parte. Mas na hora que você explica pra mulher, eu, eu descrevo um patriarca para ela, ela fala: não, era esse que eu queria. Eu achei que ele fosse isso. Mas ele não era. Que é o quê? O cara que não mente, que é honrado, o cara que tem pegada, que tem fúria, o cara que tem disciplina e tem foco, o cara que cumpre o que fala, o cara que. Não tem medo do combate. O cara que é protetor e o cara que é provedor. Você fala, cara, onde tá esse cara que eu caso com ele agora? O Alf e o Beta é o mesmo homem, é que a é. gente chama. O, ba é, o e é, o Beto é tipo no mesmo homem. Na verdade, esse é o patriarca. É, seria o Keeper também ou não? É, você conhece esse termo? Essas term... Eu não conheço algumas termos O, keeper... o que, que é o Keeper? Não, ele é, ele é relacionado a isso. É, relacionado a... é exatamente as características que você disse. É o bom partido que você comentou. O Keeper vem justamente dessa nomenclatura americana tá de a, a, a filha precisa casar, então ah, ela precisa keeper, ir. De... para ela é o Keeper. Pra ela é o keeper. Tá. Então é, é esse cara ideal só que, aí. Só que a grande questão é assim: ó, esse cara, o patriarca, ele, ele não é o beta Miquenha, igual o cara fala, em céu. Não. Esse eu, é um cara foda. É um cara foda. Ele tem 150 mulheres que querem casar com ele. Ele escolhe ser monogâmico com aquela porque ele quis. Aham. Uhum. Não é por falta de opção que ele tá entrando no relacionamento. Exato. E como que uma mulher conquista um cara desse, se esse cara tem 150 mulheres à disposição? Ela tem que ser uma matriarca. Você não considera que isso é um exemplo de misturar hedonismo com virtude no mesmo homem, em certo sentido? Mas como? Por que hedonismo? Onde tem hedonismo no, no patriarca? Rapaz, como que eu vou te explicar agora? É poder financeiro, por exemplo. Mas ele Dependendo faz. da circunstância. Mas ele, o poder financeiro. Eu não estou dizendo no patriarca, eu estou dizendo que, na opinião de algumas mulheres, talvez, é, essa, esse patriarca seja num arquétipo de um cara que envolve ele ter virtude e, ao mesmo tempo, ele ter características que ela pode desfrutar de um certo nível de hedonismo, por exemplo, luxúria ou luxo. Ou o cara ser muito bonito ou o cara ter um padrão de vida alto, por exemplo. Mas você pega um E ser patriarca. fiel, monogâmico, entendeu? Mas você pega contas. um patriarca. O patriarca, ele é próspero. Ele é rico, ele tem muito mais do que ele precisa. O que é ser próspero? Ele, tem, ele gera muito mais do que o que ele precisa para o estilo de vida que ele construiu. E ele provavelmente está numa situação econômica, social muito superior da que ele veio da criação dele. Okay. Isso é prosperidade. Não é ser Elon Musk bilionário, não é isso. É você estar numa situação muito superior daquela das condições de vida que você nasceu. Isso é prosperidade. Você prosperou, você cresceu, independente de se você está aqui, aqui, aqui ou aqui. Porque tem muito cara que nasce em berço de ouro e cai. O cara se desvirtua, você fala, o cara tinha tudo para ser o dono do mundo e o cara vira um, um bosta. Por quê? Porque faltou virtude. Esse cara que tem domínio da fúria, que é próspero, que se sacrifica, que levanta todo dia cedo, vai malhar, come direito, tem rotina militar, ele tem um dia de lazer por semana porque ele sabe que prazer enfraquece. Eu me permito prazer uma vez por semana. Porque eu sei que prazer o cérebro acende, velho. Você tomou uma garrafa de vinho, comeu um McDonald's, bolo de chocolate, Sunday. qualquer que então? na é? jaca, se acendeu o seu cérebro. Eu sei, se eu fizer isso todo dia, Vai eu tenho marshmallow. Uhum. Meu cérebro vira marshmallow. Entendi. Eu não consigo produzir. Então a minha semana, seis dias, é militar militar. Um dia você se permite para quê? Pra você celebrar com a tua mulher, pra você celebrar com a sua esposa, com a sua filha, com o seu filho, com a sua família. Com si mesmo. Com você mesmo também. Você, você celebra a vida. Quando é a exceção, isso é um efeito hormético, a, a neurociência sabe disso. Quando você tem um padrão homeostático, extremamente disciplinado, e você coloca uma toxina, o dia livre, por exemplo, pé na jaca. Esse, essa toxina que é o dia livre, ele aumenta seu nível de vitalidade. Ele aumenta, ele não cai. Porque aquilo é a exceção da regra. O que acontece é que quando você é militar, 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 e um dia você pisa na jaca, um homem, o que acontece é que o sistema fala: cara, tem alguma coisa muito errada, porque essa comida aqui tá ferrando com a gente. Então aumenta o sistema de combate, elimina todas essas toxinas o quanto antes pra gente voltar pro estado anterior de vitalidade. É, você acende, como você disse, né? Você acende, você tem o prazer e tua vitalidade sobe no dia dado do pé na jaca. Entendi. Porque você tá, o corpo está se tornando mais... Ele está ativando. É, sim. Ele está ficando antifrágil. Entendeu? Entendi. Para esse cara, ele não é um cara sem opções. Ele tem mil opções. Ele é o ultra -shed, vamos dizer assim. Você manja dessa, dessas, dos termos? Eu comecei a estudar coisas? porque vocês falam. Ah, legal. legal. Então, quando a gente marcou, eu falei assim... Deixa eu estudar os caras. Eu, não, eu sempre me preparo um pouco. Antes legal. Do, quando a gente vai conversar. Então, eu peguei as terminologias. Então, esse cara é o ultra -shed. Só que, ao mesmo tempo... Ele é monogâmico. Ele quer construir uma família. Porque o que traz felicidade pro homem, na verdade, isso não é o Lucas falando. Isso é Jung. Isso é Freud. É você deixar um legado. É quando você pensa na próxima geração já, e na outra geração. O que, que você vai deixar na sociedade? Isso é o que traz felicidade real pra alma masculina. Então você Acordo. tem que construir uma história. Não é quantas. Cara... Pelo menos ele não falou mulher, né, velho? Porque... Oi? Se ele falasse assim que, só que era mulher. Como assim, mulher? Não, Deixar? o que traz felicidade para o homem? A mulher. mulher. Porque tem aquela história, né? Tudo que o homem faz é para comer alguém. O filósofo, imaturo, é. filósofo Piton, é. já. O A gente o já é. discutiu sobre isso daí, você acha que é o homem imaturo ah, Sem tá dúvida, velho. Patriarca eu não pensa assim. Mas você considera que Cara, alguns... vou. Tem uma hora. Você. Eu já vi isso com vários homens. Entendeu? O cara hum. já. Ele já transou com todos os tipos de mulher diferente. É a mesma coisa com a pornografia. Tem uma hora que não tem vídeo mais que te satisfaz. Isso acontece na realidade também. O cara transou com tanta mulher, com tanta mulher, com tanta mulher, com tanta mulher, com tanta mulher que ele fala assim, cara. Acho que eu tô <laughs> Aí o Rasta falou que o cara faz o que, né, velho? Começa a pedir pra e ler o Ronaldo por trás. O só, Fenômeno. Só, qual o problema disso, cara? Qual o problema disso? Ó, o cara tá correndo risco de enjoar de mulher. Aí você fala, ah, esse cara aí não é homem de verdade, não sei o quê. Mas eu já peguei cara, extremamente homem, não tinha nenhum traço de homofetividade, sem que isso. Não tô criticando nem não, só tô falando que ele não tinha traço de homofetividade. Uhum, tá ilustrando isso. É, só tô ilustrando, detalhando. É, e ele tava começando a ficar bodeado de oh. sair com mulher. Por quê? Porque ele sempre fica na superficialidade da mulher. Ele nunca entendeu como as mulheres são de verdade. Ele sempre. se... Ele, ele sai, um, dois, três enquanto transou com a mulher, beleza. Aí mês que vem, ele fala com ela de novo, transa com ela de novo, ele tem tipo 15, 20 que ele fica, tipo, no rodízio. Rodando prato com 20 mulheres, dá trabalho demais. É e gasta uma grana, você tem que ser próspero, né? E gasta uma grana? Gasta uma grana. Quando você tá num relacionamento monogâmico com uma mulher real de valor, que é uma matriarca, tá? Essa mulher é aquela mulher que se respeita, que se preza, que foca na família, que realmente quer um homem forte, próspero. Ela não quer o, o Betinha, o Miquenha. Não é isso que ela quer. Ela quer o Alfa. O e... Alfa monogâmico. O Alfa com traço de beta, gente. Chama. Ela quer o patriarca. Tá. Tá? É. Não é traço de beta. É um Alfa patriarca que é o Alfa honrada. Certo. Honra. O alfa, o, alfa, o alfa virtuoso. O alfa da virtude, exatamente. O alfa da virtude, é o alfa espiritual. Mas em que ano ela quer isso? Porque é, é, tudo que você tá dizendo aí, a gente tá deixando você falar por causa que a gente concorda. Beleza, a mulher quer esse cara, mas não adianta ela querer esse cara quando o cara não quer mais ela. Sim. Entendeu? Tem, tem que ter um equilíbrio de expectativa também de quando ela vai querer isso. Entendeu? Uma das críticas que a gente faz aqui, é beleza. A mulher depois ela quer casar, quer construir família, quer ser, essa mulher devotada ao marido, que quer o marido. Forte, próspera e tudo mais, quer esse cara, ela quer esse cara. Depois que ela passou dos 30, depois que ela já tem filho de outro homem, depois que muitas vezes ela tem problemas trau traumáticos e tudo mais, que ela tá consumindo antidepressivo e enchendo os consultórios de terapia. Sim, normalmente a maioria das mulheres, o que a gente vê é isso. Né? Mas o, o meu trabalho, a motivação é conscientizar tanto homens quanto mulheres para buscar um relacionamento monogâmico querer ser um patriarca, um patriarca cada vez mais cedo. Tá? Eu tenho uma aluna minha de 18 anos que tá casando com um cara de 19, que é o primeiro namorado, tá casando os dois virgem. Aí, viu? Ó, agora a gente viu que o Brasil tem salvação, velho. Mas não, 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 esses casos, cara, toda semana eu recebo. Caraca! Toda semana. É porque a, a gente tem que é um tomar nicho cuidado que com a nossa lente. Né? É, não existe um rumo ao abismo no... O, no, Instagram, no Instagram dele. No Instagram dele, é isso aí. Não, você entra no meu Instagram, você ganha uma, uma esperança com a, com a sociedade. Legal, mas é porque você tem essa mensagem, né? É. Então, a lente das pessoas que estão ali é, são mulheres que querem ser matriarcas. Aí você entra lá toda sexta-feira, tem um post meu que chama Cortejo do Escudeler. Certo. Que é pra galera se interagir. Pra ficar, fazer amizade, trocar contato tudo mais. E eu falo, coloca seu nome, sua idade, sua, sua cidade, seu alinhamento político, ético e tudo mais. E você vê lá um monte de mulher, cara, de 20 anos, 22, 23, 24, 25. São mulheres novas. E tem mulheres de 30 também, tem mulheres de 40 também. Né? Assim como uma mulher pode ter, ser extremamente virtuosa, casou, ficou 20 anos casada com o mesmo homem, não deu certo. Por às vezes o cara ter feito uma ca cafagestagem, uhum. que é extremamente comum. Uhum. Tá? De, se, se eu olhar de cada 10 divórcios que eu atendo, 9 é porque o cara fez alguma filha da putagem. 1 um é porque ela fez. 9 é o cara. E as, sabe por quê? Porque as mulheres, elas buscam segurança Elas não buscam caça Homem busca caçar Homem busca quantidade Depende um, da mulher um instinto. O Então, vamos lá Tem explicação psicanalítica uhum. para isso também Homem, ele tem instinto de caça Quanto mais, melhor Quanto mais diversidade, melhor Tem até um nome disso na neurociência Que se chama efeito Coolidge Efeito Coolidge é o cara que tem relacionamentos rasos Depois que ele transou algumas vezes, ele enjoa ele precisa trocar. Ele não tem mais o efeito dopaminérgico de transar com aquela mulher, porque ele ainda não criou o vínculo afetivo, porque a ocitocina e a vasopressina não estão altas ainda o suficiente. Isso, isso daí que você está falando é o que eu coloco como a frame do caçador. O homem nessa frame da caça, da troca e do, e do enjoo, porque ele precisa do novo, precisa da próxima, é, existe e, e, é, e é fato, isso aí acontece mesmo. A gente tem relatos aqui de pessoas que já viveram isso, só que são sempre a minoria dos homens. Estatisticamente falando, a tá. minoria dos homens age assim. A, e aí que por isso que a gente fala da Red Pill, como a Red Pill traz a verdade meio que obscura, meio que quase ninguém fala. A grande questão é que os homens também buscam a mesma segurança e a, e a mesma questão da, do conforto emocional que a mulher busca no relacionamento, sim, sim. E aí é que tá. E aí, por exemplo, a mulher também busca uh, algo como caça, que é a emoção Mulher busca, é, ela é uma caçadora de emoções. Ela caça a emoção fazendo como, muitas vezes? Também trocando de homens, porque ela enjoa do cara, porque ela acha que o próximo vai ser melhor, que muitas vezes ela quer até mesmo um cara que esteja indisponível. Homens casados. Mas essa é a fêmea imatura. É a maioria. E aí, quando você olha estatisticamente, se a gente for falar de regras gerais, claro que isso que você está falando é verdade. Numa estratificação da sociedade que é maioria. Mas esse não é o potencial humano. Não, não é. Você concorda Esse não é o potencial humano. A gente tá falando de um comportamento normalizado no nível mais baixo. O homem caça, a mulher troca porque enjoa, porque o cara não gera segurança. Ela não troca porque ela quer emoção. Ela troca o cara porque ele não gera segurança nela. É o contrário. A mulher, ela fica emocional porque ele gera insegurança nela. É o oposto. Não é porque ela é uma thrill seeker. Ela não tá buscando adrenalina. Mulher, a fisiologia feminina não é pra buscar adrenalina. A fisiologia feminina é pra buscar segurança. Ser protegida, ser cuidada. Mas aí é que tá... que você tá dizendo, Mulher? eu concordo. Ah. Eu concordo. Do outro lado, tem que... As mulheres querem diversão. As mulheres querem se divertir. Sim. Já dizia a própria... Madonna. Não, a... Qual que é a... Lindy... Beyonce? Lindy Calvert. Cindy é. Lauper. Cindy Lauper. Ela falou sobre isso na, na música. Girls de Zona. É, porque... Estudando, por exemplo, uma, uma parte do movimento feminista veio para combater essa ideia de amor romântico, porque ele vem com esse pensamento de que o relacionamento é uma prisão, de que o, o casamento vai acabar com a liberdade da mulher, que você vai cozinhar pra macho, vai lavar a cueca dele e tal. Então, é, veio com um combate ao amor, né? E você vê poesias românticas é, da. O romantismo, assim, falando sobre emoções, era sempre de um cara muito indisponível, só que ele gerava adrenalina. Ele raptava ela de algum lugar, ele estava sempre escondido, passava de, de moto lá na casa dela, pegava a Rapunzel, ela. Né? Tinha que Exatamente. Matar um dragão e subir a torre. Exatamente. Então, essa ideia de que a mulher busca segurança é verdade, mas num determinado momento da vida. Em outro momento da vida Ela busca muito mais a emoção Então o que a gente vê hoje, por exemplo Estadisticamente falando também, acontece muito É que as mulheres não querem namorar muito cedo Porque elas vão perder a fase delas E aí já teve até casal De muitos anos de relacionamento Que começaram cedo, né? Teve até youtuber famoso Posso citar aqui, por exemplo, que o pessoal deve conhecer O Polado Fu, conheci a mina com 15 anos E ele é youtuber famoso O cara levou ela pra viajar pra vários lugares Assistir Champions League na final Enfim depois de um tempo, ela fala assim: olha, antes de... eu quero me separar de você, não porque o nosso relacionamento é ruim, é porque eu não sei se viver se é a vida de solteira. Eu quero viver a vida de solteira. Se eu não tiver a vida de solteira, eu vou me sentir eternamente satisfeita e infeliz com você. Sim. Então me deixa eu viver minha vida, e aí lá na frente eu volto. <laughs> e é isso que aconteceu, né? O melhor dos dois mundos. Esse é o problema de você se relacionar com pessoas que não têm valores que buscam a virtude. Porque tanto o homem como a mulher, na verdade, o grande problema é porque ela fez uma aliança com a ideologia hedonista. O problema não é não é a natureza feminina. O problema é a aliança com a ideologia ou com a filosofia. Você tem que escolher. Você vai trilhar a via animal ou a via iluminativa. Certo? Uhum. Tá? Essas pessoas, que esses exemplos que você tá dando são totalmente corretos, mas a gente tem que definir qual é o contexto. Essas pessoas elas trilham algo que chama via animal. A via animal é a via hedonista. Mas nós somos mais animais do que iluminados ainda. Você não concorda? É uma escolha. Você acha que é uma escolha ou você acha que é um imperativo Mais predominante Em nós mesmo, naturalmente falando Cara, eu não tenho dúvida nenhuma que é uma escolha Zero Só que o problema é o seguinte A via hedonista, ela é compulsiva e instintiva Ela é de pulsão Ela, ela vem naturalmente Se você não escolhe a via da virtude Automaticamente você tá na via hedonista Entendeu? Então se você não escolhe a virtude Você vai trilhar o hedonismo Você vai viver por prazer Aí, quando você tá falando, ah, pô, o cara, cara de valor, me ama, me levou pra Champions League, pá, não sei o quê, que o que eu quero? Eu quero mais prazer, cara. E agora esgotou o que você pode me dar, então eu vou te trocar. Mas, na verdade, não é. O, o problema aqui é que ela escolheu a via hedonista. Por quê? Porque falta autoconhecimento. Mas ela escolheu. Mas assim, porque assim, pela, pela forma que você colocou, parece que é justamente o que eu disse. Assim, ela, ela não escolheu. É um impulso natural. Porque se eu tenho que escolher. É escolhido via... por ela. Mas se eu tenho que escolher a via da virtude, se eu não escolher automaticamente eu estou sendo hedonista, eu não escolhi. É, é como se fosse um impulso natural que já é um estado natural em eu estar assim. Então, vamos lá. Consciente e inconsciente. O Freud descobriu isso. Uhum. Tá? Quando a gente escolhe algo conscientemente, a gente começa a desenvolver maestria e domínio sobre aquele algo. Tá. Se eu não escolho esse algo conscientemente, a pulsão inconsciente vai predominar. Tá? Quando ela não escolhe a virtude, porque ela não sabe que existe virtude. Porque ela ouve as amigas feministas dela falar, porque ela vê as, as ídolas dela famosa pregar alguma coisa, porque ela segue a, a, o que a galera fala no BBB. Isso faz com que a, a gente começou falando no episódio falando: cuidado com quem você convive. Porque você vai começar a ter as ideias das pessoas que você convive. Cuidado com quem você segue no Instagram. Cuidado com quem você segue. Cuidado com que conteúdo você é... consome. Porque a tua pulsão, que é inconsciente, ela vai vir por pertencimento social inconsciente. Ela é hedonista. Depende se você não? convive com Platão, não. Se você convive com Sócrates, não. Se você convive com Jesus Cristo, não. Depende da sua convivência, do seu círculo de amizades. Ela está sendo direcionada. Ela convive com vulgaridade, o natural, o pulso natural dela é vulgaridade. Isso tá. é natural. Não hum. existe resistência nenhuma. Ao mesmo tempo que se você convive com patriarcas e matriarcas, você sabe que o natural é trilhar o caminho da virtude. O natural é o sacrifício. Sim. Por causa da convivência social, você, que, você sabe que aquele é o caminho e você sabe o adversário. Esse caminho, então, é inconsciente da virtude. A virtude não é inconsciente da sombra. A virtude, na verdade, é consciência continuada da sombra orar e vigiar. Tá, entendi. É vigília constante. Isso significa, então, que, pra que eu tenha uma vida diferenciada, eu seja esse patriarca alfa com muitas opções, uma matriarca alfa com muitas opções, eu nunca vi, cara, uma matriarca, uma mulher que virou matriarca na minha não casar e não ser feliz. Um patriarca meu. Que... Aluno meu, que virou patriarca, não casar e não ser feliz. É, é, é meio que. Porque é um nível de consciência tão elevado, de entendimento das virtudes humanas, que ele transcende essas turbulências todas que tem nos níveis de maturidade inferior. Entendi. Então, é, grande parte da, so, da sociedade brasileira tá precisando assistir o seu conteúdo aí, assistir o podcast aqui, pra conhecer um pouco mais do Lucas. Porque quando a gente sai do, do que você tá dizendo e olha pro mundão, afora aí, é, o que a gente vê é MC Pipoquinha. O que a gente vê é o que aparece no Twitter, ou no caso. É, é triste, né? Falar, por exemplo, a gente sabe que 50% dos casamentos hoje no Brasil. Na verdade, é assim, é uma briga, né? Tá tendo um negócio assim, tipo, tem, tem ano que tem mais divórcio do que casamento. É meio sazonal, né? É, depende então, do. Então tem, tem essa briga aí, né? Mas 50% dos casamentos até 5 anos terminam no Brasil. Isso daqueles é que a gente sabe, né? Fora os que o pessoal junta e separa, que a gente é exato, nem tem é como exato. contabilizar. Cara, eu já perdi a conta de quantos casamentos eu regenerei não eu o conteúdo regenerou o que eu ensino regenerou porque eu, esse conteúdo não me pertence na verdade é uma sabedoria atemporal eu simplesmente sou o mensageiro dela o único mérito que eu tenho é de organizar com uma linguagem mais moderna e palatável porque você lê Marco Aurélio ele vai fazer exemplos da Roma antiga entendeu se você lê Seneca a mesma coisa se você lê a Bíblia Jesus Cristo é difícil interpretar tem várias vezes que eu faço aulas, por exemplo, de terça-feira, de interpretação teológica de textos sagrados, porque as pessoas não entendem. Eu, só para você ter uma noção, semana passada, a gente fala da virtude e tudo mais. Cara, começou a ter briga de crente no meu perfil. Não, porque tal denominação é a certa, a sua errada. Você vai para o inferno. Não, você que vai para o inferno. Eu falo, cara, pelo amor de Deus, velho, eu não tô acreditando no que eu tô vendo. Aí eu falei assim: eu vou fazer, eu vou fazer, eu mudei a minha aula de espiritualidade de terça-feira que eu faço a cada quinzenal, que era outro tema, por causa daquele monte de fariseu que tava aparecendo lá, basicamente cagando regra, dizendo, você tá errado, eu tô certo. Entendi. Isso não é caminho da virtude. Caminho da virtude é humildade. Caminho da virtude é sabedoria. Caminho da virtude é simplicidade. Aí, qual que é o problema principal da maioria das pessoas? Você olha assim, pô, você olha pro mundão aí, ferrou porque as pessoas olham para fora e para baixo. Uma didática que eu falo, que a maioria das pessoas... Você tem que olhar para dentro e para cima. Se você não olhar para dentro e para cima, cara, você fica louco, porque o mundo é insano. Você tem que olhar para dentro e pra cima. Eu, eu, eu tô falando, ó, eu... Esses termos todos eu não conhecia. Eu fui estudar porque eu me propus a vir aqui pra gente bater um papo, uhum. entendeu? Mas... É até onde eu vi não, é relevante os caras são conservadores eles, eles querem trazer consciência para os homens querem a, a melhorar o posicionamento dos homens e tudo mais pô legal então vamos bater um papo porque se for pessoas sinceras pessoas que buscam virtude é construtivo entende Sim. porque o diálogo relacionamento é verdade respeito e é diálogo se tem verdade pode ser verdades diferentes se tem respeito pô a gente você fala eu ouço eu falo você ouve e aí a gente troca ideia. Você fala, porra, cara, mas as mulheres são emocionais, não sei o quê, babá. Aí ah, eu dou o contraponto. Aí você dá o contra-contraponto. Esse vai e volta é o que gera a reflexão da audiência. Porque o pessoal fala, pô, ó, legal, isso aí é o que o Júnior falou. É verdade, velho, já vi. Pô, mas esse negócio que o Lucas falou também. Pô, mas olha isso aí que o Júnior falou agora também. Então, essa polaridade, tipo, pô, quem que tá certo? os dois estão certos, mas é o contexto. Eu entendi. Eu ia perguntar para você se estava falando sobre o um negócio de maturidade. É... A traição aumentou muito. Sim. Isso aí tem acabado com muitos relacionamentos, inclusive a traição através das redes sociais, né? Sim. E como que você lida isso? O que que você já falou sobre isso no seu conteúdo? Cara, traição é uma corrupção de uns princípios, verdade, né? Na hora que eu traio, eu, men eu tô mentindo. Então eu já não tô praticando relacionamento. Adultério. É um dos gatilhos canônicos. Canônicos é do direito canônico, é direito religioso. Você pode divorciar se o seu cônjuge adulterar. São três gatilhos canônicos que é permitido divórcio religioso, ou seja, ah, anula. Tá, um anula o casamento religioso, adultério, abandono familiar há mais de um ano e violência doméstica. Em qual religião? Porque eu já ouvi falar que na católica nem a traição. É, o Cogos falou que não, mas na, na ca... protestante sim. Na protestante pode divorciar. Cara, em todas pode. Só que tem algumas denominações que usam a interpretação canônica ou a ignorância do direito canônico pra manter o fiel ali do lado e meter medo, porque controla pelo medo. Não ensina <laughs> pelo amor. Tem muita denominação religiosa que não é uma religião, é seita. O que, que é a diferença de religião e de seita? Religião. Ensina, seita aprende e Controla pelo medo Tem muita gente que acha que é religião Mas na verdade não é religião, é seita Se ela divide é seita Se ela une é religião Religião vem do latim religare, que significa reunir Certo Então, o que é religião? Tem partes de várias religiões Que são seitas E tem partes mais esotéricas, nucleares Que estão no centro Místico da religião Que são religião de verdade, que é religare do latim. Então a gente tem que se aproximar muito mais do centro esotérico das religiões, que a gente vai ver que elas concordam. O que Jesus ensinou concorda 100% com o que o Buda ensinou, que concorda 100% com o que Krishna ensinou, uhum. ensinou, que concorda 100% com o que Tse ensinou, que concorda 100% com o que Moisés ensinou, que concorda 100% com o que Abraão ensinou. Não existe uma discordância. Eu sei, eu fui investigar. Eu investiguei todos, eu vou machar as discordâncias aqui. Não tem. Então, como é que essa galera toda religiosa briga? Porque eles estão na superfície, cara. É imaturo também. Só que é um imaturo crente. Você tem o imaturo secular, que é do mundo, que é essa galera hedonista. E você tem o, o, o imaturo crente, que é o fariseu, que é o caga-regra. Que também não pratica religião. Ele não pratica amor. Ele não pratica o caminho do patriarcado e do matriarcado. Ele simplesmente quer dizer pro outro o que ele tem que fazer. Quantos relatos eu tenho? Não, eu casei com um cara da minha religião, porque meu pai queria que eu casasse e fez todo o protocolo bonitinho. Aí o cara abusava de mim no casamento. A mulher lá casou virgem, recebeu essa semana. Casou virgem com o cara que o pai escolheu que era o melhor, o melhor candidato. Ela queria agradar o pai, ficou 40 anos casada com o cara, o cara era um abusador. Aí a mulher tem 65 anos de idade e vai divorciar, divorciou do cara agora. Porque ela amadureceu o ponto suficiente pra falar assim, cara, faz cucuio o que meu pai dizia. Ela entendia que ela tinha que aceitar aquilo de acordo com o que a religião impunha, né? Exato. Esse, essa parte não esotérica. Exato. A, a, o exotérico, que é essa parte superficial do dogma, onde você faz sem entender. Tipo, cala a boca e abaixa a cabeça. Basicamente é isso que você vê na superfície das religiões. É tipo, cala a boca e abaixa a cabeça. Se o pastor falou, cala a boca. Se o padre falou, cala a boca. Não, mas e o dogma da trindade? Não pode fazer perguntas sobre o dogma da trindade. Eu sei, eu fui criado em Igreja Católica. Minha criação é católica. Uhum. Fervorosa. Se você questionar um dogma, já é um pecado. Mas existem algumas regras que elas é, precisam, claro, ser consolidadas e permanecer. Eu não sou um revolucionário desconstrutor. Eu sou um conservador. Eu já falei. A função da religião é educar a pessoa que está perdida na ideologia hedonista a falar assim, cara, você não sabe o porquê, mas é melhor para você sacrificar o prazer e praticar a disciplina. Essa é a função da religião. Uhum. Só que vai chegar num certo momento onde a pessoa pratica a disciplina de certa maneira, onde ela vai precisar questionar para entender porquê. Quando ela começa a questionar e entender os porquês que a religião ensina aquilo, ela começa a deixar de ser religiosa e ela começa a virar espiritual. Quando ela verdadeiramente entende por que, que a religião ensina o que ela ensina, ela se torna uma pessoa espiritual. É um processo de, de amadurecimento, né? É amadurecimento. Então é uma, é uma parte da escada evolutiva onde você tem a pessoa perdida do mundo, que está na lama, ela busca prazer igual um bicho. É igual um chimpanzé. Mesma coisa. Qual que é a função? Porque se existe isso, existe um sentido é, para isso. Como que você alia a convivência entre prazer e virtude. Você vive por virtude e quando a vida traz prazer para você, você desfruta, mas você não busca o prazer. Você não vive para o prazer. Quando você não idolatra o prazer, a dor, o sofrimento também não te afeta tanto. Porque a dor só afeta você muito porque a sua afeta tá depositada no prazer. Quem mais sofre? São os idólatras hedonistas. Por quê? Porque o prazer para a pessoa é tão alta prioridade que na hora que o prazer não está não presente ou tá ausente, ela sofre extraordinariamente. Agora, se eu vivo por virtude, a minha satisfação ela não está vinculada com presença de prazer ou ausência de prazer. Você acha que isso é possível? Isso é tangível? Não só é possível, como é ensinável, como é treinável, como é alcançável. Você não acha que <laughs> dentro das relações sociais humanas, em relacionamento, é, inevitavelmente buscar esse esse prazer vai fazer parte de, de andar junto com a virtude para essas pessoas? Elas não querem aliar e conviver na maioria das vezes com o prazer e com a virtude ao mesmo tempo? Ó, a, o prazer assim como <laughs> a dor. Eles são, são inerentes da vida. Vão ter momentos na sua vida que você vai sentir prazer em certas atitudes, tem momentos que você vai sentir dor. O grande processo daquela, daquele evento acontecer na sua vida é o que você extrai de aprendizado daquilo, seja prazeroso ou dolorido. Não importa. Porque se você extrai aprendizado, você desenvolve sabedoria. Sabedoria é a porta de entrada para a imperturbabilidade. Ser imperturbável... Não é possível. É possível. Ser imperturbável é possível. É difícil, mas é possível. Ser imperturbável tem uma virtude que chama equanimidade. Eu acho que isso foge da humanidade. Você ser imperturbável. Eu acho que você pode estar, dependendo do contexto. É exatamente isso. Certo. Você está colocando em palavras mais precisas até do que eu estou explicando. Eu estava tentando explicar mais simples, você... Deu a explicação mais precisa. Certo. O estado de imperturbabilidade é um momento onde você está imperturbável. Quando? Quando você reside em Deus. Quando você reside entra em refúgio em Deus, você se torna imperturbável. As pessoas querem residir em Deus e ao mesmo tempo nas sombras, em grande parte. Ela tem uma força gravitacional que puxa ela para a sombra. A sombra é sedutora, cara. Isso, por isso que eu tô dizendo. exato. Então ela precisa decidir. Não dá para ela ficar no em cima do murismo. Tem um monte de gente que fica em cima do muro. Não, não, não. Eu vou trilhar o caminho da virtude. Quanto mais você trilha o caminho da, vi da uhum. virtude, mais você consegue vivenciar esses momentos de imperturbabilidade. Porque uma coisa, você fala assim, tá. beleza. Por, vou dar um exemplo. Eu era extremamente sensível e perturbável no trânsito no passado, há 20 anos atrás. Eu pegava o, o volante do carro, eu virava um bicho, velho. É o, é o pateta de ver esse episódio? É muito louco. Do... Do... Esqueci eu o nome. Ótimo, é o um apelido perfeito. Eu era um pateta no trânsito. Eu achava que eu era, sei lá, o dono da rua. Eu ficava puto com tudo. Até que, tipo, minha namorada na época, hoje minha esposa, ela falava assim: cara, não dá para entrar no carro com você. Você vira um bicho. Não tem condição. Ou você muda isso. Ou não dá, eu não vou entrar no carro com você mais. E aí, durante dois anos, eu criei um voto interno meu. Quando eu pegar no volante o gatilho, a âncora psicológica de pegou na volante. Eu entrei na aula de paciência. Na aula de paciência, como assim? Não entendi. Tudo que acontecer enquanto eu tô com a mão no volante faz parte da aula de paciência. Motoboy me fechou. Treino de paciência. Carro me fechou. Trânsito. Vai chegar atrasado. Treino de paciência. Isso foi me tornando imperturbável no trânsito. Cara, uma frustração contínua. Dois anos de frustração contínua. Demorou dois anos pra eu desenergizar minha raiva no trânsito até eu virar o tiozinho da turma. Eu concordo, mas assim, o que eu quero dizer, cara, você até pela psicanálise, isso não pode se voltar contra você, você não pode criar uma panela de pressão dependendo pelo fator da, da humanidade em si. Sim. Às vezes se você, às vezes se você seguir, eu não tô querendo é, é, assim dizer para as pessoas o que elas devem fazer, eu tô tentando claro, claro. Eu criar um, um exercício de raciocínio Vamos aqui. Lá. Mas assim, dentro disso, nessa circunstância que pode gerar essa panela de pressão, você não acha que a pessoa buscar uma virtude em excesso pela situação humana que nós somos ainda, primitivos, somos sombras em grande medida. Sim, sim. Isso não pode acabar explodindo dentro de você e te prejudicar, eu já vi acontecer na é prática. Que, é, sim. A virtude vo... em excesso. Sim, se você não souber como é o mecanismo de desenvolvimento de virtude. Tá. Sim. Virtude, você não desenvolve reprimindo o impulso. Virtude, você desenvolve aceitando o impulso. Você tem que aceitar a sombra em você. Eu nunca, em nenhum momento, eu lutei com a raiva. Na verdade, durante dois anos, que demorou, porque eu não era proficiente ainda na técnica, desenvolvimento de virtude, eu estava começando nesse caminho. Eu tinha que aceitar a raiva dentro de mim. Então eu fervia de raiva. Só que eu estava na aula de paciência e eu estava fervendo de raiva. O que, que eu estava fazendo ficando com a minha raiva? Eu estava aprendendo a vigiar ela. Eu estava aprendendo a observar os padrões de raiva. Eu estava percebendo que minha mão ficava tensa, que eu ficava suando, que eu ficava com pensamentos de ódio. Eu comecei a observar todos esses fenômenos que vinham junto com o gatilho de raiva no trânsito. É uma coisa querendo você precisa extravasar isso. Eu tava deixando extravasar. Eu tava sentindo raiva no nível absurdo, velho. Tipo, muito. Eu tava puto. Eu não tava negando a raiva em mim, eu tava aceitando a raiva em mim. E aí, conforme eu fui aceitando cada vez mais, eu percebi minha mão tensionando. Eu tô travado no trânsito. Eu tô com o pensamento de que eu acho que eu mando na faixa. Que a velocidade do trânsito tem que ir na que eu vou. Eu comecei a perceber todas as incoerências. Uhum. São incoerências, porque eu não controlo o trânsito, cara. Não uhum. sou Detran CT. <laughs> eu sou simplesmente um cidadão dirigindo meu carro na cidade, São Paulo. Entendeu? Uhum. Conforme eu fui desarmando essas essas esses gatilhos de explosão, por causa da incoerência. Não é porque eu tô reprimindo. Que eu observei e falei, cara, eu tô ficando bravo. Que o trânsito não vai na velocidade que eu quero? Tá, esse é um exemplo, beleza. Incoerente. O trânsito, incoerente. ok. É incoerente ou não é? O trânsito, sim. Tudo bem, eu posso... a gente pode pegar outros depois. Você beleza. pode escolher. Tá. Você escolhe o exemplo e a gente vai fazer a desconstrução junto. Beleza, bora. É... Minha mão tensa suando no trânsito porque tava parado e eu querendo ganhar tempo ficando mudando de faixa. É incoerente. Eu vou chegar cinco minutos mais cedo lá, só que eu vou. A qualidade mental que eu vou chegar lá na reunião, que eu vou chegar no trabalho, é totalmente pior do que se eu for aceitando. A cada gatilho de tensão que eu descobria em mim, na raiva, e eu desarmava por causa da incoerência, eu via que eu tava um bicho. Certo. A ira. A ira, eu, eu fiquei vigilante. Eu, eu entendi o padrão. Na hora que eu entendi o padrão, eu observei o padrão e eu aceitei o padrão, ele some. O que eu quero dizer é assim, isso pra mim é inevitável você não relacionar isso aos pecados capitais. E para mim é inevitável não relacionar os pecados capitais à, à natureza primitiva à humana, ao nosso lado animal. Sim. Que assim, existe. Ele está em nós. Como direcionar essa, essa, essa esse lado sombrio? Você tem que sem aceitar. Dar, sem dar vazão, sem desfrutar dele. Você tem que aceitá-lo, você tem que aceitar que parte de sua é sombra, os hedonistas não aceitam isso. É por isso que eles são tomados pela sombra. Tá. Os hedonistas, eles acham que eles são luz. Eles não têm dúvida que eles são iluminados. Todo hedonista, ele acredita que ele é a última bolacha do pacote. A rainha o rei da cocada preta. É por negar a sombra que você é tomado pela sombra. Isso já é mais de 100 anos na psicanálise. Tá. Tá? A neurose é, ne é complexo, ideal, afetivo de evitação. Eu evito algo e aí na hora que eu evito, aquilo negócio me toma. Ele toma conta da minha consciência. Eu sou compulsivamente tomado por aquela energia. Então, o gatilho de desarme é o oposto. Eu preciso aceitar aquilo. Tá, eu sou gula, eu uhum. sou ira, eu sou vaidade, eu sou ressentimento, eu sou inveja, eu sou prepotência, eu sou tudo isso. Nossa, cara. Por que, que as pessoas não fazem isso? Porque é desconfortável. Você olhar para falar, eu sou vaidoso. Sou vaidoso. Eu era muito vaidoso. Eu era apaixonado pela fama. Uhum. Eu era irado no trânsito. Tinha uma fúria dentro de mim. Não, eu sou o Buda Zen. Não sou. Eu sou um cara irado. Que quer mandar no trânsito de São Paulo. Isso é desconfortável. Porque as pessoas elas não querem olhar para dentro delas e falar que elas são uma coisa feia. Uhum. Elas querem falar que elas são os iluminados. Então ninguém faz esse processo de olhar para dentro e falar: tem sombra dentro de mim. Na hora que você olhou pra dentro e falou: tem sombra dentro de mim, aí você começa a desenergizar. Essa técnica chama técnica de exposição. Exposição? Exposição. Você se expõe. Aquela energia, e você aprende a se desarmar frente a ela. Meditação é isso. Tá. Você ficar com uma energia e não reagir. Você tá queimando de raiva e você tá lá. Isso você tá desarmando todos os gatilhos de reatividade. O que faz um, um ser humano ser animal ou ser um ser racional é o controle da reatividade. Sim, sim, sim. É o controle das emoções, é a mesma coisa. A emoção é a onda que é tomada. Não é o controle das emoções, é a capacidade de você compreender a emoção e deixar ela fazer o curso dela natural, porque você não controla as emoções. É impossível. Você consegue direcionar. Direcionar, mas é um controle. É, não é um controle, é uma direção. Você dá direção para ela. Porque na hora que você é tomado pela raiva, por exemplo, apareceu, você... apareceu um gatilho de raiva. Apareceu um pensamentozinho de uma ondinha de raiva dentro de mim. Eu sei que eu tenho que reconhecer na hora que ela aparece. Porque se eu negar, a cada negação que eu faço, ela aumenta. Até que uma hora ela toma conta de mim, eu fico furioso. Eu perco a cabeça. A cada negação é uma resistência que aumenta a onda emocional. A onda emocional só toma conta da minha consciência porque eu nego ela. Você resiste a ela, é isso? Eu resisto a ela, a resistência energiza aquela onda emocional. Deu pra entender perfeitamente. Sim. Ficou claro? Ficou claro. Porra, acho que até o pessoal do chat também tá. Tá tranquilo enquanto é isso. Você falou muito sobre essa questão do seu lado filósofo e teológico. Você já tratou sobre temas do sagrado e do profano, seja do feminino, seja do masculino, no seu perfil? Eu falo muito mais do ideal a ser alcançado do que do, do da degeneração. Porque eu sei pela neurociência, a própria PNL, que aquilo que você é exposto você condiciona. Se eu ficar falando do profano, do profano, do profano, do profano, eu tô reforçando essa rede neural na minha audiência. Então, em vez de eu falar do errado, eu falo do certo. Isso aqui não viés de confirmação, você quer dizer? É viés de confirmação. Tá? <laughs> então eu falo o certo e reforço o certo e não falo do errado. Mas vamos falar do errado mas do dar corte. O parra. do errado tem que falar, até mesmo a pessoa identificar, né? A pessoa saber. Sim, mas a, a gente fala de maneira desenergizada dentro do contexto de trilhar o caminho da virtude. Aí sim. Porque daí tá contextualizado corretamente. E não tipo, vamos demonizar isso aqui que isso é errado a mandar as polêmicas aí cara não tem problema não você não mas já que, que existe então o profano feminino existe o profano feminino e o masculino existe o profano humano sim o vamos falar é do diferente profano o feminino do masculino é que o masculino é, é muito mais fácil de, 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 de se identificar e todo mundo entende tipo ah o homem que ele é agressivo o homem que, que quando ele explode ele, ele xinga ele é um cara que não, não sabe se controlar isso já é um, já é um é um sinal claro do profano masculino o outro lado também por exemplo o homem que não cumpre a palavra dele ele não assume nenhum compromisso tipo é um cara que ele é infiel um cara que ele trai um cara que ele, ele passa a perna nos outros entendeu cara que ele não tem escrúpulo para alcançar o que ele quer sim então então assim, esses são são casos claros né o cara que ou o cara que rouba ou o cara que bate o cara que mata o cara que trai bem. esses sim, são tá personagens da violência fácil. Né? sim é, é, é bem profano. esse lado do, da violência física e também da falta de, de honestidade. É simples. Sim. Mas a, a, e é que tá. Uh, uma das coisas que a gente fala assim, beleza? esse é o lado do profano masculino mesmo. O homem tem que saber que, que ele tem que trilhar um caminho diferente disso, Sim. porque isso atrapalha o desenvolvimento dele, inclusive, né? É uma coisa. Sem dúvida. É, é que assim, ó, o que, que é o, o é, é, esses exemplos todos que você deu, eu diria de, é, a masculinidade, ela não é a profana. Ela é a masculinidade tóxica, selvagem e indomada. Porque o macho saudável, na própria natureza, ele é selvagem. Isso não é profana Isso é a natureza masculina selvagem. A testosterona sem controle é selvagem. É uma coisa que muitas pessoas não entendem. Até no, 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 eu, eu, teve um corte que viralizou meu que eu falei assim, cara, homem que é homem, saudável, ele é perigoso. E as pessoas não entenderam isso. Porque masculinidade, por essência, tem que ser perigosa. Mas é mesmo. Dá um exemplo, por gentileza, eu concordo, mas é, na, na sua linguagem, dá um exemplo. Um, se, uh, no nível mais alto de perigo? Também. Um sensei jiu de jiu-jitsu faixa preta. Ele é perigoso pra caramba, ao mesmo tempo que ele é extremamente domado. Você, você pratica arte marcial? Não pratico, mas tô planejando praticar, mas pratico esporte em alta intensidade. Então tem um estilo de vida militar com o esporte. Mas tô planejando entrar nesse ano em arte marcial também. E eu recomendo muito pros meus alunos que eu já pratiquei arte marcial. Já pratiquei jiu-jitsu, já pratiquei karatê também. Né? E, e acho que é extremamente valioso isso. Um sensei de jiu-jitsu de faixa preta é, é o exemplo perfeito de um cara perigoso, domado. Domado conscientemente, não é que ele é domado porque ele tá encolerado. Ele tem poder, ele exerce o poder a hora que ele quiser se você pisar fora ali, se você desonrar ele, se você meter uma faca nas costas ele quebra seus dois braços e suas duas pernas. Se ele for misericordioso não quebra seu pescoço. mesma coisa com um atirador de elite, um, at um, um cara do BOP que sobe a, a comunidade a toda semana para bater criminoso. outro exemplo é Máximo. é outro exemplo Máximo por quê? Porque ele tá colocando a vida dele em risco. Para proteger as, as instituições sociais. Você considera que isso tem um poder de atração? Nas Sem mulheres? dúvida nenhuma. O segundo nível de maturidade feminina. Mas, assim, é, eu, eu queria que você destacasse, por gentileza, sobre a diferença entre o cara ter a questão do, de ser perigoso, mas a questão de se arriscar. Você acha que os dois trazem, é, geram atração? Sim. São coisas diferentes, mas andam sim. em paralelo, né? Sim, sim. Porque esse é a fúria: fúria é atraente. Tá? O profano masculino é o covarde Esse é o profano masculino O covarde Interessante Miqueinha, que baixa a cabeça para todo mundo Capacho, esse é o profano masculino Capacho inclusive da mulher, né? Capacho de todo mundo, cara Ele é o cara que fúria zero Pá de cal na fúria Ele não tem fogo interno Por isso que ele baixa a cabeça, porque ele quer agradar Esse é o profano masculino O profano feminino é o oposto da matriarca a matriarca é sagrada. Ela foca em Deus. O profano do sagrado é o vulgar. É a mulher que usa a sexualidade dela não para trazer vida para mundo com o marido. Você um ponto agora interessante. Mas para ter é, prazer sexual ou para validar o ego nas redes sociais. Isso é o profano feminino. Dá, dá um exemplo, então achei uma coisa que eu trouxe para o meu canal que você comentou, mas eu queria que você trouxesse mais detalhes sobre a diferença entre sensual e vulgar, no caso para as mulheres, de forma mais, mais prática, assim, é evidente que elas possam aplicar. Cara, sensual é algo que é sensível, é o domínio do, da sensibilidade. Isso é sensualidade, tá? A mulher imatura, ela associa sensualidade com sexualidade. Sensualidade não tem nada a ver. Na verdade, vocês vão até observar, como homens, e muitas das minhas alunas praticam isso, elas falam isso. Cara, na hora que eu me cobri mais, na hora que eu foquei em ser mais sensual no comportamento, mais misteriosa, mais ambígua, eu comecei a atrair mais atenção masculina e de mais qualidade. Porque na, os, os caçadores que estão buscando menininha de, de mini saia, de top, para sair para transar, esses caras não vão olhar a mulher que tá coberta. Que demonstra uma beleza, que é elegância, que uhum. é graciosidade, que é jeito de falar, tonalidade feminina, de fazer perguntas, de investigar. Essa mulher é cativante. O cara que tá nessa definitiva, eu acho que assim, é... Eu não acho que isso chama mais atenção, mas chama de mais qualidade. Para os caras que estão nessa energia e sabem identificar e entender que isso é mais valioso, que isso tem, tem um valor mais nutritivo, mais sólido. Menos intenso, eu diria, do que o oposto. O Sim. oposto tem, um, tem um, um valor mais intenso. Edonista? Sim, mas menos sólido. Sem dúvida, areia é movediça. Menos durável, né? areia é movediça. Se você vai buscar uma mulher que tá vendendo prazer, ela tá, ela tá se objetificando. É, o corpo é dela, ela faz o que ela quiser. Eu, cara, eu sou é, conservador, liberal e foco no indivíduo. Você, você, não é você não é fiscal de vulgaridade, né? De maneira nenhuma. Zero. Eu ensino o caminho da virtude do patriarca e da matriarca. Mas, cara, se você quiser viver na festa, faz o que você quiser da sua vida. Conservador não se mete na vida de outra pessoa. Conservadorismo não fica dizendo que o outro tem que fazer. Conservadorismo simplesmente foca em você focar numa rotina, num estilo de vida que conserva a vida. Quando uma pessoa vulgar, hedonista, ela chega e ela fala assim, cara, como é que você tem resultado? Eu não tenho. Eu falo, você tá fazendo isso, isso aqui, que não leva a resultado? Você tá fazendo receita de torta de frango achando que vai dar bolo de chocolate, não vai. Então você tem que mudar a receita para você obter bolo de chocolate. Você tá fazendo a receita errada. Certo. Entendeu? Então, na hora que a pessoa tá numa filosofia hedonista, achando que vai achar resultado. Ah, eu vou, eu vou transar com quantos caras eu quiser e aí daí quando achar um cara de valor, eu vou lá e vou ca casar com ele. É, só que na prática isso não acontece. Acontece. Um cara de valor? Sim. Se ela, um for, se ela for uma hipócrita sexual acontece? Não, mas como é que ela vai convencer um patriarca? Omitindo esse outro lado. Não, mas na hora que ele descobriu acabou. Sim. E outra coisa, quando você é um patriarca, você tem uma conexão com o um feminino muito forte. Na hora que você, na hora que o patriarca fala com essa mulher e ela é vulgar, ela tá escondendo que ela é vulgar, ele vai pegar todos os sinais. Ele tem domínio do feminino. Tá. O patriarca ele é homem o suficiente para dominar a energia feminina. Matriarca é mulher o suficiente para dominar a energia masculina. Na verdade, tem um processo que chama individuação. É processo de transcendência do Jung, que é quando você ilumina o seu inconsciente, que é o processo de virtude que a gente está falando até agora. Uhum. Você, o homem masculino domina a ânima, que é o inconsciente feminino dele. A mulher feminina domina o ânimo, que é o inconsciente masculino dela. Quando ela domina, ilumina o ânimo, ou ele ilumina a ânima. Ele, homem, patriarca, o que, que ele tem de poder que os outros homens não têm? Ele tem domínio do feminino. E por isso ele não é dominado. Não tem como dominar um patriarca. É impossível. Você quer dizer que através dessa, desse autoconhecimento, dessa autoobservação do feminino em si, ele consegue. Identificar o feminino e... maduro fora. Certo. Não adianta. Ela vai tentar mentir pra ele. ele... É, um, é um odor. Se você chega em casa e tem cheiro de peixe podre, você não descansa até você encontrar o peixe podre. Pode estar tá tudo lindo organizado, mas tem cheiro de peixe podre no ar. E tem aí. Um bom odor. Isso é interessante num, num sentido que, é assim, muitas pessoas criticam nós. Em que sentido? Assim, nós três. Ou então, vocês estão pessoas. fazendo alguma coisa certa, então. Porque se estão criticando é porque. É, ou, assim, no sentido de coach para relacionamento. Uh -huh. coisa aí, Para que vai fazer isso e tal? Mas, assim, sem conhecimento, você não vai conseguir atingir essa perspectiva. Não, de jeito nenhum. Olha a quantidade de conhecimento que a gente tá falando aqui, sei lá, em quanto tempo a gente tá no ar já? É. Uma hora e cinco. Nós estamos sintetizando, isso aqui é o resumo do resumo do resumo do resumo. Eu isso. sei que vocês estudam pra caramba também. Uhum. Então a gente tá falando que é uma dedicação ao estilo de vida. Que você vai começar a descobrir, pô, veio uns lampejos. A galera vê o podcast, ela tem uns lampejos, né? Tipo, pô, isso aí que ele falou é muito legal. E aí procura depois. Aí começa a procurar, mas entra num processo investigativo tanto o homem quanto a mulher. Fala, Nossa, cara, isso que você falou é o que eu sentia no meu coração, eu nunca tinha ouvido ninguém falar. Eu sou todo dia. Você fala assim, é porque eu disse uma verdade que já estava dentro de você, mas ela tá latente. Uhum. E aí na hora que eu falo, ela ressoa e ativa. Na hora que ativa, a pessoa fala, cara, sabia que eu tava certa, tem que fazer isso acontecer agora. E esse é o processo de transferência de conhecimento que vocês fazem também, é de você ativar uma verdade que está latente dentro da pessoa para ela iniciar um caminho. Eu, considero, eu, eu chamo isso no nível mais profundo de, de Deus, inclusive. Eu considero que essa verdade é Deus, essa consciência, que é a inteligência infinita, que é a Sim. onisciência, que todo mundo tem em si, Sim. no meu entendimento, mas como você falou, às vezes precisa ser ativada, mas está mas, mas presente. Sim, porque se, se não fosse onipresente, não seria Deus porque Deus tem que ser onipresente. Isso na verdade é uma discussão teológica antiga, já foi resolvida com São Tomás de Aquino lá no século XII. Deus tem que ser onisciente, ele tem que saber tudo, uhum. senão não é Deus. Sim, sim. Tem que ser onipresente, ele tem que estar em todos os lugares, senão não é Deus. E ele tem que ter governo sobre tudo, onipotência, senão não é Deus. Tem um, tem uma, é interessante. A gente vai fugir um pouco do tema, mas é coisa rápida. É... Tem uma, um questionário, uma questão, perdão, sobre esse, esse argumento de Santo Tomás de Aquino no sentido que, assim, se Deus ele é onipotente, seria ele capaz de criar uma pedra que nem ele conseguiria levantar? Aí alguns dizem que isso quebra o argumento da onipotência de Deus. Qual que é a sua, é, de, é, é, sua exi... resposta? É, então, vamos lá. Vamos resolver esse argumento, esse paradoxo teológico, tá? Isso. Porque isso é clássico também. É clássico, é. As pessoas falam que onipotência de Deus é que Deus pode tudo. Deus não pode tudo. Lucas, como assim que heresia é essa, cara? Você vai os crentes, os fariseus. Ah, no chat aí agora, descendo o cacete. Deus não pode não ser Deus. Alguns usam isso para dizer que ele não é onipotente, por exemplo. Não, o que ele tá dizendo é o seguinte: é, é uma coisa bem lógica, por exemplo. Deus não pode agir contra a própria natureza. Deus, Se Deus fez isso aqui, água, ele não pode. Isso aqui agora não é água, é refrigerante. Porque ele fez a água, entendeu? Então, se ele fez uma vez ele tem, e ele tem justamente onisciência e poder sobre todas as coisas, isso vai ser água. Então, ele também não pode criar uma pedra, entendeu? Que ele não possa carregar, porque ele é Deus. E ele não pode agir contra a própria natureza. É, se matar é errado e é pecado tá? e todo mundo tem noção disso, ele não pode dizer que depois isso daí é bom. Entendeu? Que isso daí é o certo a fazer. Porque ele não pode agir contra a própria natureza, Que ele estaria errando. E errar é de quem não sabe das coisas. Então, ele deixaria de ser você Deus. Vê, vê, Tudo é isso mano. que ele está dizendo é, é basicamente isso. É o mesmo exemplo. Exato, todo erro é ignorância Pecado significa no hebreu errar o alvo Então o pecado só é possível para quem não é onisciente para aquilo que não é onisciente O ser humano não é onisciente, obviamente Então ele erra Então não existe perfeição no nível humano Mas dá para ter sabedoria no nível humano Quando você aprende com o erro Sim Jesus não falou para você não errar Ele falou para você aprender com seus erros e ir lá e não errar de novo Pô, você errou numa coisa Aprende e não erra de novo, cara é isso, isso é ser humano Você pode errar, porque você erra por ignorância Não é porque você quer Ninguém levanta e fala assim, hoje eu vou fazer a maior cagada da minha vida Não existe um ser humano que faz isso Nem um psicopata faz isso Ele levanta falando assim Cara, hoje eu vou fazer o que é melhor para mim Sem dúvida nenhuma Só que ele vai, por ignorância Sócrates disse isso Erra, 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 erra. Quem é imaturo, erra e não aprende O Buda chamava isso de mente de chumbo mente de chumbo, é isso? Mente de chumbo, é inerte. Ele pode estar tá... do lado de Jesus Cristo, ele não aprende. <laughs> e dentro dessa perspectiva de erro, qual que é a sua opinião sobre mães solteiras? No Brasil a gente sabe que tem mais de em torno de 11 milhões a 20 milhões. na nossa, na nossa bolha, né? na nossa comunidade, somos muito críticos. Assim, você deve ter passado por isso. Qual que é seu ponto de vista sobre homens que não querem se envolver com mulheres que têm filhos, e as mulheres que têm filhos, muitas vezes, de homens que não estão dispostos, não foram patriarcas ou estavam muito distantes disso. Às vezes nem chegou a namorar e tal. Você tem que olhar, cara, quando a gente vive o caminho da virtude, e é, você é um patriarca, e vamos dizer que você encontrou uma, uma mãe solteira que ela tá quase se tornando uma matriarca verdadeira. Na sua frente. Tá a oportunidade que Deus está te dando de viver uma vida plena em relacionamento. Isso significa que a variável não é se ela é mãe solteira, ou se ela é solteira, ou se ela tem filho, ou se ela não tem filho. É o nível de consciência dela. Porque se você encontrar uma matriarca, cara, casa amanhã. Sem dúvida nenhuma. Pode ter cinco filhos. E as mulheres que querem um patriarca, mas estão longe de serem matriarcas nesse caso? Vai, vai trampar. Vai se desenvolver. Vai agregar valor, vai entender o que é matriarca. Tem que colocar lá uma frasezinha todo dia em cima da cama dela e falar assim: Deus me ajuda a ser uma matriarca. Porque enquanto não virar matriarca, não vai resolver. E esses homens. evitá-las. A mulher que não é matriarca? É, evitar essa mulher. Vou, ó, qual, o problema. Quais as mulheres têm que ser evitadas e quais homens têm que ser evitados? Boa. Tá? Tanto o macho como a fêmea têm que ser evitados. Porque eles são imaturos, eles são hedonistas. Bateu um vento a ah, budiei de você, cara. Efeito cooled no homem de diversidade. A neurociência sabe disso, efeito refratário também. Quando o cara transa na primeira vez, tem um negócio chamado efeito refratário. Ele ejaculou, ele sente nojo. Na primeira vez? Se ele transou com ela e não tem vínculo emocional nenhum. Você oh, saiu com a menina lá do Tinder, transou, ejaculou, efeito refratário sente nojo. Ele quer sair correndo. Ele, ele sente nojo da, da mulher. Ou ele... Da situação. da situação, ele quer sair fora, velho. Ele quer, tipo, foi, já era, gozei, quero sair fora. Quer dormir. Porque tem muitos homens que eles é, sentem mesmo. É, uns querem dormir, o outro quer... Teve o um cara que falou assim, porra, velho, eu pulei a janela do motel. <laughs> Se ele tiver no térreo, aí é de boa. É, tem que estar no tem térreo. Tem muitos homens que eles, eles sentem vontade de ir embora na hora mas né, eles não sentem necessariamente nojo. Tipo assim agora já, já fiz o que tinha que fazer, não aguento mais, não quero mais estar aqui, passar tempo com ela, ela é chata, ela é insuportável. Eu só fingi um, um personagem para poder ter o que eu queria. Tem Quando eu falou, eu que... falo nojo, mas simples é para não falar aversão. Na verdade o impulso <laughs> que a pessoa sente é de aversão. É tipo assim eu não quero isso para mim, eu quero sair daqui. É que o homem tem uma tolerância ao nojo muito maior do que a mulher, porque o estilo de vida ancestral feminino, o nojo serve para ela identificar toxinas ambientais. Então, por exemplo, quando ela tem um bebê, quando você pega uma mulher que tá no puerpério, acabou de ter um bebê, ou tá grávida, logo no começo da gestação, o, o faro, o olfato dela é bizarro. Ela sente cheiro, tipo, a 50 metros de distância. A sensibilidade do... A toxina. Tipo, quando a minha esposa ficou grávida, ela não conseguia tolerar o cheiro de café. Por quê? Porque cafeína é uma toxina. Na hora que eu deixava a caneca de café, ela disse, pelo amor de Deus, lava a caneca, cara, porque eu tô ficando mega enjoada. Eu não, não conseguia tolerar o cheiro do meu desodorante. Uhum. Quando eu tava grávida. Porque é uma toxina. É um produto industrializado. Provavelmente deve ter um monte de coisa lá que ia, ia afetar minha bebê. E ela sente isso. A natureza é perfeita. Entendi. Agora então, entendi. o macho e a fêmea. O café eu não entendi. Agora que você falou industrialização, eu entendi. A cafeína é uma toxina. Mas a... só para o mal? A ca... Não, é que assim, a gente usa drogas entorpecentes para melhorar a performance. E a cafeína tá. é uma delas até certo ponto. Certo. Mas na natureza, a planta que cria a cafeína, que é a do café, é... ela cria a cafeína para ela não ser comida. A planta do café, ela cria a cafeína, que é uma neurotoxina, pra tirar sua fome. Porque na hora que a vaca vai lá e começa a comer a, a planta de café, ela perde a fome. Isso, na verdade, é uma defesa química da planta. Tá. É uma defesa química da planta. A cafeína pra é uma não, defesa pra ela, química para ela não ser devorada. Para ela não ser devorada. O que, que é? Só que aí o ser humano muito esperto, o que, que fez? Pega a cafeína, vamos usar isso aqui como estimulante para tirar fome. Entendi. Então a gente usa isso, essas, essas neurotoxinas de uma certa maneira pra melhorar. E aí a gente fica alerta. A vaca ela fica tipo muito louca assim, tipo empilhada quando ela toma a cafeína, perde a fome e para de comer. A planta venceu. Sim. A gente refina e usa como droga. A cafeína. Tem vários neurocientistas que falam, cara, não tem nada que melhora mais a performance do que a cafeína. Mas até certo ponto. Porque se você consumir uma grama de cafeína por dia, é igual a um quadro de psicose. chama cafeinismo. Síndrome do cafeinismo. Se você não chegar no psiquiatra e falar: eu tomo um litro de café por dia, dois litros, ele não sabe distinguir se você é psicótico ou se você é um em café. Ele não vai saber resolver seu problema. O outro. O outro par de pessoas que você tem que fugir é o homem feminilizado, é masculado e a mulher masculinizada. Você é Acha que isso está comum hoje em dia? Extremamente. Polaridade invertida é uma das coisas mais. Se você pegar a galera de relacionamentos, pessoas que ensinam direito até, o pessoal fala polaridade invertida, polaridade invertida, polaridade Sim. invertida. E o pessoal fala, é, cara, polaridade invertida. Esse cara tá feminino, essa mulher tá masculina. Você acha que o qual é o maior responsável por isso? O feminismo, por exemplo? Sem dúvida nenhuma. Ideologia, propaganda. Ideologia, ideologia propaganda. E falta de linhas é, filosóficas e teológicas que fortalecem a masculinidade. Tem muito homem, tipo, falando assim: não, é, a gente tem que ser legal, a gente tem que ser de boa, a gente tem que. É isso aí, tipo. E... Agora é a vez delas. A nossa vez agora é chorar, porque nós somos homens brancos privilegiados igual Pio. Você não, eu não. Na verdade, o pessoal tá dizendo que, na verdade, eu não sou preto também. Então, não sei é, é, eu sou. É, então, Posso, é posso o shed, falar um, um, é o exercício, um exercício social que eu já fiz? É, uma, é anedotal, mas. É, eu é, sou é, beluga, eu não tenho nada de. É, é muito. É, é interessante a gente falar. Tem um estudo do, do Exército Americano que fala que as mulheres. Eu posso errar os números aqui, mas as grandezas são essas, tá? Que as mulheres, em média, os recrutas femininas no Exército Americano Tem 55% a menos de força muscular. Elas têm 25% a menos de resistência cardiovascular. Elas têm 20% a menos de precisão. E o tempo de reação, a reflexo delas, é um terço ou metade, 1,5 acima do tempo de reação dos homens. Tá? Isso nós estamos falando de recrutas, a média das recrutas mulheres, a média das recrutas homens. Aí, pegando isso, esses dados, eu chego para as minhas alunas, todas as mulheres. Eu nunca dei a resposta, mas eu pergunto para elas. Se você tiver a sua casa sendo invadida por um bando de russos doidos... Que vai devastar tudo, a sua família, você vai morrer. Você quer ser defendida por um batalhão de homens ou um batalhão de mulheres? Isso é da polêmica, hein? Unanimamente, todas as minhas alunas falaram homem. É uma pena que é só para isso que o homem é, é reconhecido. <risos> <risos> Tod Passou. Todas elas vão dizer isso, mas depois elas vão dizer que não fez isso de homem pra nada. Então, então talvez é, é, não é seja machismo, tão verdade, né? É o machismo do bem. Não, é porque. Exatamente, esse é o machismo do bem. Tipo, o que é legal? Ó, duas coisas que todas elas vão achar fa fantásticas, entendeu? Homem prover para elas e homem se sacrificar por elas. Qualquer coisa Sim. que envolva homem dar conforto, dinheiro, pagar conta e não sei o que, elas vão achar maravilhoso? Sim. Mesmo que elas vão, elas vão dizer que não precisam de homem, Que elas têm dinheiro delas, mas elas querem. Sim. Agora. É verdade. Elas podem se proteger, podem se defender, podem aprender a atirar. Ter, ter arma em casa, alguma coisa do tipo, para se aparecer uma invasão, elas mesmas irem lá e tudo mais. Mas é claro que elas vão preferir o homem, porque Sim. elas preferem que o homem se sacrifique. Então, é... aí fora isso, aí não, a gente manda no mundo. Aí tudo que o homem faz, a gente faz melhor em cima de um salto alto e assim vai. Tem, tem uma... O que foi que eu vi, cara? Eu não lembro. Tem a questão, isso é antigo, né? De uma entrevista que perguntam para os homens se eles morreriam pelas esposas, né? É, e eles ah, cortar o coração, Eles dizem que sim, é, unanimamente o oposto. Pergunta para as mulheres se elas morreram pelos maridos. Unanim, unanimamente elas dizem que não. Mas teve uma outra que eu vou tentar me recordar. Mas diz a sua opinião sobre essa que eu disse. Vou tentar lembrar da outra que eu vi que é mais ó, moderna ó, vamos lá. Eu vou... Agora a gente tem que ir para teologia, tá? Senão a gente não vai ter essa resposta. Quando um homem, vamos dizer um pai de família. Eu vou colocar situações impossíveis aqui, mas é só para a gente conseguir ver com clareza. Tá. Tá acontecendo então... uma situação onde vai morrer seus filhos ou sua esposa. Quem se salva? O homem? É. O pai de família. É a de pergunta. Família. É, tô fazendo uma pergunta pra vocês. Eu acho que ele salvaria os filhos. Filhos. A obrigação do homem é salvar a esposa. Porque ele fez um voto consciente de proteção a ela no casamento, no matrimônio. Agora outra coisa. A esposa. Os filhos vão ser mortos ou o marido vai ser morto? Quem que ela salva? Quem que ela tem que salvar? De acordo com a teologia, o marido. Não, os filhos. É o contrário? Porque a função da mulher é a proteção da prole. A função do marido é a proteção da mulher. Da unidade familiar. Então, essa ordem hierárquica. E quem que protege o marido? Deus. Cara, esse é um fardo. Entendi. Pensei que ele ia falar língua Esse é o um fardo. Não, não. Esse é o um fardo. Esse é o um fardo do patriarca. Por que, que os homens vão pra guerra e morrem? Por causa das esposas, velho. Mas tem que, tem que ter Sim, mas tem que ter reconhecimento. A única coisa que eu digo é o reconhecimento. Beleza, mas precisa haver reconhecimento disso. Eu, con eu concordo. Aí você pegou exatamente no núcleo motivacional da alma masculina, que é a admiração. A admiração. A gente quer admiração e respeito. O problema disso, e aí o contexto é extremamente adverso e hostil pro homem. Sabe por quê? Porque o homem, ele é amado na sociedade pelo que ele gera. Concorda? o homem 100%. é amado pelo que ele gera, exceto por duas pessoas. Mãe, a mãe. Perfeito. E a esposa matriarca. Essa mulher é a mulher que todo homem quer. Que é a mulher que ama a ele por quem ele é. Unicórnio. A gente, ama. você é, vê, você, vê? você mim, vê, Essa sendo... daí pra mim é o um unicórnio você vê nosso Mas assim, ah, eu, eu casei não... com unicórnio. Tá. Agora os caras vão dar risada. Vamos pensar. Vamos pensar no seguinte. Eu não tinha nada quando ela tava comigo. Eu era perdido uhum. Perdido E ela tava lá comigo Cada perrengue Que ela tava lá comigo Eu tenho a minha, minha dúvida com relação à minha esposa É zero É zero Se eu precisar pular na frente de uma bala para salvar ela eu pulo Assim como minha filha Que é minha função como marido Como patriarca familiar Sem dúvida nenhuma E a função dela é proteger nossa filha e me aconselhar e me auxiliar para que eu consiga Fazer o trabalho que eu tenho que fazer É unicórnio, depende do ambiente que você busca Mas você viu esse termo no nosso conteúdo ou não? Esse aí eu acho não... que eu vi, cara Uma vez ou outra vocês falando Deixa eu pontuar um negócio aqui A gente tava falando muito sobre, enfim, escolher parceiros e tudo mais A gente entrevistou aqui muitas e muitas e muitas mulheres Tá Não aceitam homens que ganham menos É verdade Não aceita homem assalariado o homem tem que ser um metro é Ambicioso. Mas muitos, muitos, muitas delas falaram que preferem dividir um cara. Saber que esse cara vai pegar outros, que esse cara vai ter, vai ter amante, que esse cara vai toda hora aparecer com marca de batom, com, enfim, ela vai saber que esse cara vai ter amantes ou até mesmo escranchar, sabe? Assim, vai aceitar mesmo que o cara, ó, oh, vou ali ficar com a fulana que hoje é o dia dela. Vai aceitar. Muitas delas preferem isso do que o o, o que a gente chama de homem mediano. Tá. Entendeu? Um cara nem tão tão bonito, nem tão rico, mas fiel, honesto e disposto a tomar bala pela esposa. Sim. Paulo Belis. Isso, isso daí ela não quer. ela não quer. Se ela só quer, se o cara for o alfa lá. Aí beleza, aí pode morrer. Só que o problema é o seguinte: é... essas são as imaturas. É porque elas não conseguem ver o nível de virtude. Mas é a imaturidade <laughs> ou a própria natureza do, do, do ser falado? Mas de imaturidade e natureza são dois lados da mesma moeda. Na verdade, é o mesmo lado da, da mesma moeda, imaturidade e natureza. Imaturidade é sinônimo de natureza. Maturidade e santidade é o lado de lá da moeda. Então, o que a gente está falando é uma, uma dicotomia, uma dualidade entre imaturidade e maturidade. Esse comportamento que você está narrando é o comportamento da fêmea imatura porque ela quer segurança acima de qualquer coisa. Até ela aceita a infidelidade do cara se ele der segurança para ela. A matriarca não aceita isso de jeito nenhum. problema mas a, é que a maturidade a leva alguns anos. <laughs> seu é problema. Esse é isso problema. <laughs> e alguns filhos. Às vezes. É. mas a, a matriarca vai. essa é a pergunta é séria. sim. ela vai aceitar o cara empilha... é, trabalhador lá é, operador de empilhadeira dois vai. três salários mínimos por mês vai. que vai tomar a bala por ela e esse pela filha? esse cara pode ser vai. patriarca você considera? sem dúvida. Sem dúvida, porque ele. Se ele tá acima Agora do. Agora eu quero ver essa matriarca aqui. Me indica uma matriarca pra gente trazer no programa. Não, mas tem cara, var... entra no meu perfil lá e vê os comentários. Tem várias mulheres que falam assim, casei com um cara pobre. Ah, não só acredito tem as maritaca, no que as mulheres só, falam só não, só fala véio, velho, que no que nosso vídeo. Pode ser é, olhar as atitudes, tem que provar com atitudes, assim como os homens também. Só os vem jo... maritaca aqui. Ó, quando a gente observa o comportamento masculino, <laughs> o comportamento mesmo. masculino, o comportamento masculino, o ponto fraco masculino é a visão. Concorda comigo? Hum, sim. O ponto fraco feminino não é a visão. O ponto fraco feminino é a audição. Isso significa que a mulher seduz pela visão e o homem seduz pelo ouvido. Então, isso que você disse aqui, só acredito no que elas fazem, né? Aquele no barulhinho. Plim, plim. É muito que mais é questão dos homens. Porque os homens seduzem muito mais com histórias do que elas. A maioria das mulheres elas nem têm essa articulação de sedução para convencer um cara racionalmente de que ela é uma mulher de valor mas ela não, pode, ela não precisa digamos convencer racionalmente mas ela pode estimular o que a gente chama de o canto da sereia ela vai e tipo sabe que ela sabe que o homem é vaidoso tipo que ele tem um ego né que precisa ser alimentado ela sabe que o homem gosta muitas vezes de algo determinado e ela vai nessa fraqueza muitas vezes ali né? Elogia o cara de um jeito, pro provoca ele sexualmente, sabendo que ele é visual e tudo mais. Então ela já vai ali de, um, de uma forma sabendo que é muito mais fácil. Por isso que é muito mais fácil ludibriar um homem e enganar de diversas formas, né? Tipo, ah, enganar porra. assim. É, de pegar o cara e fazer com que ele caia, caia tipo, na tentação de desejar essa mulher, entende? Mas Do esse, que o contrário. esse homem é frágil, né? É, é frágil. É um cara frágil. É frágil, mas existe uma série de questões que, que por, por que, que isso acontece, né? A própria ideia da testosterona, temos Sim. de 8 a 10 vezes mais do que as mulheres, então Sim. nós somos hiperestimulados a, a qualquer estímulo visual ou auditivo que Sim. faça alguém a, a um homem, esse cara ele já, tipo, ele já liga um radar. Sim. Entendeu? A mulher ela tem uma sexualidade mais, como é que o Adelis fala? Simbólica. Tipo, tem que construir uma imagem, é. tem que ter uma admiração, é tem, que ter, tem que ter o cara, a posição, o status, o relógio, o carro para ela desejar. Exato. O cara, se ele bateu o, o, o olho no Instagram lá, viu peito e bunda, para ele tá bom. É, o instinto o instinto masculino é a satisfação do corpo fisiológico, do prazer sexual. Ele vai buscar a forma feminina ideal enquanto ele é imaturo. Só que a beleza que ele busca, que agrada os olhos, conforme ele vai amadurecendo, ele vai caminhando para ser um patriarca, primeiro ele vira um homem adulto, não neurótico. O que, que é um adulto? É um homem não neurótico. É um homem que já olhou pra sombra o suficiente que ele não é compulsivo. Ele não cai em cano da sereia. Homem adulto não cai em cano da sereia. Quem cai em cano da sereia é macho. Ele não é feminino, ele atrai as mulheres, mas ele cai no cano da sereia, por quê? Porque ele não tem domínio da fúria porque na hora que o cara tem domínio da Fúria ele percebe que ela tá, ela tá falando coisa para ele para tentar é, seduzir, levar seduziu, levar o ego dele ele já fez isso com ele ele já fez dois anos de ficar no trânsito, olhando para raiva para vaidade para fama ele falou e desarmou na hora que ela tenta ativar a vaidade dele ela fala assim esse cara essa mulher aqui então você tem alguma aula para o cara sim. que tá pagando é, jantar e lanche lá da, da mulher e não tá pegando para ele fazer, para ele aprender. Porque a mulherada tá no. Como é que é a, a reportagem? A mulher tá há dois anos sem ir no supermercado. Porque de segunda a sexta, ela, é, seis vezes por semana, enfim, ela sai com, com os contatinhos dela. Essa Cê... é a fêmea. Essa é a fêmea. Esse é o comportamento da fêmea. Cê... Ela, quer, ela quer segurança material. Você acha que. É, assim, o homem, ele tem. A mulher, ela deve auxiliar dentro de casa financeiramente? No papel de matrimônio. No, no, no papel de matriarca? Do matrimônio. Sim, é, matrimônio. No, no papel de matriarca. Sem dúvida. Sem dúvida. Porque depende da, da, da prosperidade do casal, dos planos do casal que eles estão construindo juntos e de qual fase que esse homem está vivendo. Se ela é uma matriarca e ele é um patriarca e ele está num processo de construção de, de prosperidade, não tem como você ser um homem de 40, 50 anos e não ter prosperado. Você tem que ser muito frouxo, velho. para ficar 50 anos no planeta e não Entendi. prosperar. Com testosterona 700, 800. Você não vai prosperar com 50 anos no planeta? Você tem que ser muito burro. O que você considera prosperidade assim? Você sair da condição inicial e estar tá numa condição muito superior. Você você transformou concordo, aquelas concordo. condições iniciais não, em algo muito mais vantajoso. A menos que o cara tenha falido, sei lá. Ou tenha acontecido uma tragédia mais pra frente, né? Normalmente, esse tipo de coisa acontece porque ele não tem uma parceria forte com a esposa, porque a esposa ela detecta a, a ruína muito antes. Porque o sistema feminino concordo. é construído pra haver é, fragilidade. Porque elas têm aversão a risco. Sim. Como a mulher busca segurança. Elas farejam a insegurança. Ela fareja, tipo, cara, isso vai dar errado, não vai aí. Se o cara tem um, um matrimônio real, de união, ele fala assim, mas por quê, cara? Tá tudo dizendo que vai dar certo. Eu não sei, cara, mas tem um cheiro de peixe podre no ar. Ela saca. Eu falei isso no podcast lá, por exemplo, que eu fui no, no Kudu. E. Cara, na hora que eu segui o, cons o conselho da minha esposa, minha prosperidade. Eu tava prosperando já. Mas depois que eu casei, que eu comecei a ouvir os conselhos que ela me dava, que ela fala, cara, eu já te falo isso há três anos. Se, se, não, se não tiver um propósito hedonista, novamente, né? Exato. Se não os, não tiver dois, um os dois estão no caminho da virtude. Exato. Patriarca e matriarca, é isso. Patriarca e matriarca são dois indivíduos, homem e mulher, no caminho da virtude. A é. minha prosperidade multiplicou por 100. Depois que eu comecei a ouvir os conselhos dela. Toda vez que eu vou em algum lugar, eu, fa... eu pergunto para ela: o que, que você acha? Eu quero saber o que o seu sistema me diz sobre isso. Entendi. ela fala: acho legal, não acho legal. Você considera que a mulher tem esse papel mais conselheira em Sem comparação? dúvida? Sem dúvida. Elas têm acesso a coisas que os homens, cara, você vai precisar 10 anos para entender o processo todo que ela recebe por intuição de graça. Sim, sim, sim. Ela Acordo. fala assim, cara, não faz isso, não faz. E ela... Pode ser usado por bem ou por mal isso? Pode ser usado por bem ou por mal. A matriarca sempre usa por bem, porque entendi. ela está em aliança com o sagrado. Interessante. Entendeu? Você considera que a maioria das mulheres estão usando por mal hoje em dia? A maioria sim. Só que a maioria não precisa ser a história de quem está vendo o podcast. Não entendi. A maioria. A história da maioria. Ah, tá. Sim, entendi. Não precisa, ser a, não precisa ser a história de quem está ouvindo o podcast. Porque a história da maioria é a história das pessoas que não sabem que existe o caminho da virtude. Se a pessoa fala assim, eu quero ser um patriarca, ela se predestinou a ser um patriarca. Pred... Esse é outro paradoxo teológico: livre arbítrio ou predestinação, hum. tá? O destino é predestinado quando você escolhe. Ou seja, livre arbítrio é o primeiro passo da predestinação, entendeu? Mais ou menos. Quando eu escolho ser algo, eu iniciei um processo para me tornar esse algo. Eu me predestinei. Predestinação existe então como a consequência fruto. do livre-arbítrio. Então um lado da moeda é livre-arbítrio, outro lado é predestinação. Um jogador profissional de tênis, ele se predestina a ser um jogador profissional de tênis quando ele iniciar a fazer a primeira aula de tênis. Primeira escolha. No momento que ele escolheu vou jogar tênis, ele se predestinou a ser um jogador. É, uma, uma outra pergunta assim, você acha que é possível é, até voltando uma matriarca com cinco filhos e cinco pais diferentes? <laughs> A gente tenta ficar sério, não, né? Não, porque assim é um negócio de que... pais diferentes Ainda qual é antagonista, a característica de ó, uma matriarca? Possível é, é provável? Não, não é provável. Porque uma mulher que que, que que gerou cinco filhos de cinco homens diferentes, o atestado dela é de incompetência de escolha de homens. Exato, ela é uma incompetente, ela não sabe escolher homem. É matriarca ou não é incompetente? Não é incompetente, Por isso, foi isso que eu quis dizer. Vamos Mas... entrar no superchat que a gente Vamos. tá... Mas, é a... enfim, a mulher vai contribuir dentro de casa, então, como com o marido? Vai. Ela não... Do jeito que ela tem talento e abundância. A gente contribui com o talento que a gente tem. Uhum. Tá? O homem... A fisiologia masculina, ela é construída pra dor crônica. A gente aguenta porrada todo dia. Quanto mais porrada você toma todos os dias, mais você cresce na sua masculinidade. A fisiologia feminina é pra aguentar dor aguda. Isso significa que trabalhar todo dia de sol a sol envelhece a mulher absurdamente. Mas não envelhece o homem. Por causa do quê? Por causa da bendita testosterona e da D, testosterona, DHT, que é 10 vezes mais potente do que a testosterona livre. Isso, cara, é um hormônio anabólico que a maioria dos homens não entende o poder que tem. E as mulheres também têm a menor noção do que significa isso. Uhum. É tipo um esteroide anabolizante que gera uma potência. A potência sexual que eu chamo de fúria é exatamente isso. Na psicanálise é chamada de Logos. Eu só trouxe para uma palavra mais fácil que é fúria. Logos é fúria. Quando a gente fala que testosterona é poder, tem gente que dá risada, mas quando você explica detalhadamente, né? Cara, faz é, outro sentido. é potência de manifestação. Eu cansei de ouvir mulheres falando assim: Cara, eu consigo ser CEO, eu consigo ganhar milhões, mas eu não quero. Eu queria ter um marido que cuida de mim. Mas ah. eu quero que ele seja leal, eu quero que ele seja honrado, eu quero que ele me respeite. Eu vou respeitar ele também. Quero que ele seja Shed. Shed. Tem que ser Shed. Tem né? abdômen trincado. É, o o abdômen tá trincado acho que é o mais difícil. Se você fizer a dieta certa, Eu acho que é mais fácil é. o cara ganhar o dinheiro, o cara ser fiel, do que ter o teu abdômen trincado. De, você de, tem boa. que fazer o protocolo certo, militar. Ca cataboliza muito o abdômen trincado. É, é, é dá, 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 <laughs> mas você vai ficar com o físico de... como é que dá, chama? De Só que aí você tem que ser CR7 ali, velho, a máquina humana, a não, besta dá, enjaulada. Dá, e dá, a tecnologia tá, que eles têm também, né? <laughs> a salmão, a também. Sal, salmão, é. tem que ser próspero. Pra... Dá, então, mas aí você alcança a prosperidade, depois o abdômen trincado. É, foi é é é que eu ele tô, falou. tô nessa busca aí, velho. Mais, fala, busca mais, busca mais aí. fácil ah, o dinheiro. É só fazer, é só fazer o protocolo. Boa. Eu já vários alunos meus ficaram com o abdômen trincado. Boa. Eu já passei por essa experiência. É bem difícil. Você tem que é, é o que você falou. É militar. É bem difícil. Natural é bem difícil. Bora, vamos, vamos aqui porque a gente já tá meio em cima. Então deixa eu ver aqui. Rapidão aqui o RDGK. É, Pera aí, tem alguns antes. Beleza, aí vem aqui a Alice, acho que ela é do seu do seu Insta. Poderiam falar sobre as exceções? Vamos abordar rapidamente aqui, né? Namoros da época de escola até a vida adulta. Acompanha o Júnior desde o primeiro vídeo que ele postou. Muito bom. Na verdade, é do canal do Júnior. Sobre exceções de namoros que vêm da escola até a vida adulta, né? É... Qual que é a sua opinião? Eu casei com a minha esposa da faculdade, com 18 anos. Quando você entrou, então? Hum, perfeito. Eu tô com ela desde os 18. É uma das exceções do. Foi minha primeira namorada, namorada. Acho que ela tá falando de um vídeo que eu fiz, mas é isso aí mesmo. Uma das eu exceções. sou a exceção. Existe mais é, probabilidade de que vai dar certo ou nada a ver? Depende do alinhamento nos quatro pilares. Ou é melhor errar mais para dar certo? Não. É melhor começar não certo errar mais. ou errar? Não. Não é melhor errar mais. Não é melhor se divertir com os errados e depois procurar o para certo? Para amadurecer e ter a sabedoria. Essa é uma. É, uma, é Popular essa, essa pílula, né? Só que o problema é que você ativa a rede neural de sedução. Aí você vai ficar com parte do seu cérebro treinada para identificar os errados. E aí? Dá pra usar um pouco de cocaína e depois ficar clean? Dá. Só que você nunca mais vai esquecer esse tempo que você usou cocaína. Dá pra você ser promíscuo durante uma fase da sua vida e depois você ser o monogâmico shed master? Dá. Só que você sempre vai lembrar dessa fase de promiscuidade. Caraca, então pô igual cocaína, velho. Mas ao mesmo tempo que se você não viver, você pode também, eu acho que é uma parada meio complicada, porque se você não viver também, é, não a cocaína, mas isso, né, a sexualidade, etc., eu acho que é um impulso natural, você pode ter saudade, que nem o Neymar, ter saudade do que você nunca viveu. O problema, o problema é você viver na ideologia hedonista. Porque se você viver no caminho da virtude, você vai, vamos lá, você começou a namorar uma menina de 16 anos, você tem 16, ela tem 16. Legal, beleza, namoraram, sério, babá ficou três anos com ela até os 19, teve intimidade, transou, tudo mais, babá, não deu certo. Porque hum. você foi fazer faculdade num lugar, ela foi fazer faculdade no outro e tipo, vocês ficaram longe e não, não quiseram namorar à distância. Aí depois você pega, entra num outro namoro com uma outra mulher e namora dos... fica um ano solteiro, faz umas merda, pisa na jaca, aí você fala, puta, velho, tô afim de uma parceira e esse negócio de vida, tô gastando muita grana de, de balada, vou namorar... Uma outra mulher. E aí você fica lá dos 21 aos 25, aprende mais um monte de coisa. E tenha essa parceira séria, que é uma mulher especial. Uhum. Não é uma qualquer, senão você não namoraria ela. E não dá certo por falta de alinhamento. Se você não tá ali com 20 altos, já pensando numa construção de uma família, em ter filhos e tudo mais, você tá vivendo hedonista. Porque a pessoa que busca o caminho da virtude. Ela entra no namoro para fazer ele dar certo. Não é para extrair prazer ou teu corpo da outra pessoa durante um tempo, depois descarta e troca por outra. Porque tem gente que é namo... namora serial, né? Ah, já eu... namorei 15 pessoas. Eu acho que o namoro normalmente não é o certo, mas eu acho que o mais comum é esse, dos dois lados: extrair pro que é mais interessante para si. Porque namora, do um e do outro. mas ainda está na ideologia hedonista. Do homem é o pagar conta, pagar a janta, não sei o que lá, e da mulher. E... A mulher do homem e do homem da mulher é a questão sexual. Exato. Então, estamos na ideologia hedonista, é uma troca, uma negociata. Isso. Não é? A gente não está namorando porque eu gosto da pessoa como ela é, porque eu vejo potencial em ela ser marido ou ela ser esposa. Por causa da objetificação. É objetificação. Mútua. A mulher objetifica o homem, o homem objet objetifica a mulher. Entendeu? Uhum. Isso é o padrão macho fêmea. Isso é a maioria. É o que não dá certo isso. Ah, mas é o mais popular. É, mas é o que não dá certo, por isso que a maioria sofre. É mais popular. Aí temos aqui o Samuel Jeremias. Valeu, irmão. Aristóteles falou sobre como atingir a virtude justa meditação. Ni, Nietzsche, não sei falar o nome dele, Nietzsche. É. critica a sociedade por ser muito apolinéia, razão, e esquecer do deus Dionísio, emoção. O caminho da virtude é a justa medida. Qual e a é? dúvida? É ele legal. só fez o comentário. É, é. É mas mesmo. eu concordo é isso mesmo? com que ele falou. É? Concordo. Então, beleza. Calisto. É porque ele faz. A, a, a dicotomia aqui do, do Nietzsche é de Apolo e Dionísio. São dois deuses menores. Um é o deus da virtude, do sol, o outro é o deus do Apolo. prazer. tá? Então a gente está falando exatamente isso: virtude e prazer. O Nietzsche está falando isso. As pessoas são muito dionisíacas. Elas buscam muito prazer, em vez de buscarem o sol. Iluminação, sim, assim. Apolíneo. Apolíneo é a busca do sol interior, que é a virtude. O sol sempre foi vinculado com virtude, que é consciência, que é iluminar a sombra do seu inconsciente. Uhum. Então, aqueles que trilham o caminho do apolíneo não podem ser dionisíaco. Aquele que é dionisíaco não é apolíneo. Quando você está falando de uma pessoa que namora serialmente e objetifica outra pessoa, ela é dionisíaca. Ela está usando o outro. Ela não está trilhando o caminho da virtude. Esse não é o caminho do patriarcado e do matriarcado que eu ensino. Você está fadado à ruína. O que eu queria mais entender sobre o patriarcado, principalmente, é que não necessariamente, porque se falou sobre prosperidade, mas isso não significa um estilo de vida de alto padrão, digamos assim, Não. necessariamente. Não, é um estilo de vida de honra, um estilo de vida de honra. Nós não estamos falando assim. Só que um patriarca, será que uma matriarca ela quer isso mesmo? Cara, não tenho dúvida nenhuma. Véio. Ou ela quer? O... Ela tem que estar eu... numa energia muito alta, hein, cara. Eu tenho... Não, eu tenho. Eu, eu não tô. Não acredito no que eu tô falando? Que eu acho eu que tem são... evidência. Sabe o que eu quero dizer? Eu vou te falar mais ou menos o que isso me parece. A questão da mulher que fala assim: que eu sou cristã porque eu quero um relacionamento cristão e eu sou da igreja, conservadora, não sei o quê. Mas na hora de relacionar com o cara, ele tem que ter um padrão de vida alto. Isso para mim entra em total contradição contra um dos princípios de, do cristianismo, que é a humildade, por exemplo. Mas essa mulher, ela tem uma fachada, um estereótipo de valor. Ela tem um personagem de valor construído, mas ela não trilha o caminho da virtude ainda. Ela é uma fêmea. Mas você não acha que a pessoa aqui assim. Mas assim, isso é... não tem como todo mundo ser 100% virtuoso. Se é a pessoa tem virtude em todos esses outros lados, mas nesse caso aqui agora, cara, tem que ter dinheiro. Mas ela é virtuosa em várias outras coisas. Então, ela vai ter sucesso nas outras áreas e nessa ela vai ter fracasso. Boa. Você quer acrescentar mais alguma coisa? Posso ir pro próximo? Não, pode. Pode ir. Beleza. Aí aqui o Rodrigo, valeu. É presente, realmente, galera, eu me policio muito, sigo o princípio Príncipe Faza de Dubai. Não sei quem que é diabo é o cara que fica brincando com um leão esses caras que tem leão dentro de casa e <laughs> hiena não nada mas sei tá lá bom, quem tá que bom, é valeu, eu valeu que... parabéns valeu. eu sei que esses <laughs> caras do Dubai normalmente eles eles tratam leão igual cachorro né aí aqui novamente ele mas pro homem isso é bom se compara se comparar ah tá se comparar com os grandes claro muito bom quando a comparação é positiva e negativa pode ser negativa né quando eu olho para mim ontem e comparo a minha métrica de hoje comigo de ontem. Ele tem resposta pra tudo. Eu tô tentando achar alguma coisa pra ver se ele fica na... Pode tentar, na... Quantos livros você já leu? Putz, velho. Mais de 10 mil. 10 mil? Mais. Ah, então tá explicado. Bem mais. Então tá explicado. Por isso que eu fiz essa A pergunta foi Agora ideal. Agora sim. Hein? Agora tá explicado. Tá explicado. Fala de... Biologia, o cara entende. Fala de filosofia, o cara entende. Fala de psicanálise, o cara entende. Economia, o cara entende. Puta vida, cara. Iê, porra. É um dom que deu, Deus me deu. Eu gravo o que eu leio. Ou não, o, é O dom que você tem é de ler 10 mil livros, porque não é pra qualquer um, cara. Não, isso não é dom, isso é disciplina. Ah, cara, eu acho que é um dom. Cara. Não é dom. 10 mil livros? Não é dom. É, eu ensino até que assim, ó, a gente nasce com aptidões. Aptidão é uma coisa que vem inata às vezes até genética, com uma carga genética. Tá. Aptidão treinada virabilidade. Tá? Hum. Habilidade. Isso aqui, ó, é uma das coisas que gera, por exemplo, trabalho. Profissão é habilidade. Habilidade refinada a um nível muito alto de excelência vira talento. A gente chama de talento. Pô, esse cara tem um talento. Talento feito de maneira inconsciente, autônoma e orgânica, a gente chama de dom. Hum, que não vem do, não vem pela disciplina, vem antes da disciplina, né? Nesse caso. O dom, não, o dom é o nível máximo. É quando é o talento. Sem pensar. Tipo, eu, eu sou excelente sem me esforçar. É antes da disciplina. Não, não. É a disciplina vem antes. É a disciplina automática. Talento. O dom é aptidão, a disciplina. Aptidão. Aptidão é o primeiro nível. O segundo nível é a habilidade. É aptidão treinada. Isso é treino, isso é esforço. Disciplina. Terceiro nível é talento. Talento é habilidade refinada. Tá. Treino, disciplina. Totalmente disciplina. disciplina. Disciplina, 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 disciplina. Ler 10 mil livros é disciplina. Hoje, pra mim, é dom. Porque eu leio sem parar e não me esforço. Entendi agora. Eu achava que o dom era o primeiro nível. Não, dom é quando eu faço aquilo já como minha natureza. É o último nível. É o último nível. É de tanto fazer de tanto, hum. fazer, de tanto fazer, de tanto fazer, de tanto fazer, se alcança a maestria. Eu achava que era o contrário. Tá. Beleza. Sempre achei que era o contrário. Ah, que cara amassado, não sei para quem que ele falou, beleza, mas tudo bem. Aí o Alexandre Husk deu uma força aqui. O Bruno não tá aqui hoje, não. Aí ele falou aqui: ótimo episódio, suba uns likes, suba uns likes, rapaziada. Quantos suba likes? likes Quantos aí, rapaz... tá chegando no final, bora. hein, meu? Bora. Pô, cara, raspei o cabelo por vocês aí, meu, hoje. Chegou a mil likes aí, rapaziada. Dá o um like aí, rapaziada. Olha, pra gente, se não tiver like, a gente não vai fazer quarta-feira, hein, mano? Tô é, mano. Mas faz aí, sobe o like aí, rapaziada. Vamos bater mil? Vamos, bora. Aperta aí, meu. Não custa nada, bicho. Pô, vocês não têm virtude, cara. Dá o um like aí, meu. Fazendo um favor. Aí agora só, a gente recebeu 500 reais, Júnior, de Superchat. Olha Quem que mandou isso aí, velho? Elon Musk. <laughs> Valeu aí, Elon Musk. <laughs> Elon Musk. É a, é a gorjeta dele. É. <laughs> Elon Musk 767, mandou em reais, assim, 500 reais. Caraca, mano. Você tá balado. Ele quer uma dica. Ele falou assim, ó. Manda aí. Moro com meu pai, mas não mas não por não ter dinheiro. Pelo contrário, tenho uma boa grana, mas eu pretendo ficar com ele até falecer, pois só tem a minha e idosa. Esse cara já apareceu aqui no RedCast. Hum. É foda... Hum. Arranjar uma mulher que entende isso. Tem muita mulher estúpida, bicho, já bota a mulher para fora da minha vida quando começa com conversa e deixar o curu. Alguma dica? É, isso é uma coisa que às vezes é comum, né? Às vezes tem mulheres que acham que o cara que vive com os pais, automaticamente, às vezes, ele não tem. Algumas das pessoas associam isso à falta de virtude, porque é uma falta de habilidade para ser próspero, né? Como que tem, você identifica? Tem várias alunas que me perguntam isso no começo por, pela falta de, de, de conhecimento, de ignorância, de ah, ver isso como ah, putz, é um sinal, um red flag, e eu não posso ficar com esse cara é um cara red Só que o cara que tá morando com o pai, que não precisa, que tá lá por sacrifício por honra de, de, de cuidar do pai que é idoso, que não tem mais ninguém, cara, esse cara é honrado. Esse cara é um puta provedor protetor. Esse Sim. cara é um patriarca. Concordo. Ele tá, sacri ele tá se sacrificando para cuidar do pai dele que trouxe ele pro mundo. Se esse cara abriu mão de ser próspero pra fazer porque esse, nesse caso ele é próspero, mas se o cara abriu mão de ser próspero pra fazer isso? É um erro dele de consciência da masculinidade. Mesmo é. se houver é necessidade, nesse caso, de, por exemplo, ele estar tá presente ali é, com o pai em período integral, por exemplo? Cara, então, é, é, a gente tem que fazer análise, hipóteses, é difícil a gente criar, porque eu, eu vou, você vai dar uma hipótese, eu vou dar uma contra-hipótese, vai dar uma contra-contra-hipótese, e a gente vai ficar num labirinto hipotético a Boa. gente nunca chega numa, numa numa resposta verdadeira se não for um fato real tá então hipóteses são impossíveis de responder então isso é uma verdade filosófica é, mas a gente for fazer por entretenimento tá o cara ele é, pode ser um patriarca sacrificando a prosperidade para cuidar do pai dele se não tem nenhuma outra situação hum. que ele poderia sim porque Entendi. porque o que gera o patriarca não é a prosperidade é a honra Tá, o que define um patriarca é viver pela honra. Se ele, por algum motivo, precisa estar tá nesse cenário extremamente limitado de cuidar do pai e teve que sacrificar a prosperidade, ele é um patriarca, sem dúvida nenhuma. Cara, isso que você falou. É... Mas... Concordo 100%, né? É pro cara aí ó, ir lá no seu perfil e achar uma, uma matriarca. Porque, como pode, né? Um cara o próspero quentão, fala? E, e honrado, é. O cara dos quentão aí. Próspero e honrado. Né? Falou que ele mora com o pai porque não é porque ele... falta dinheiro pra ele. Muito pelo contrário. Esse cara, cara hoje botou. não tá conseguindo alguém. O cara então, botou exatamente quem, é quem, quem então. daí quem... ele ainda não encontrou uma matriarca. Na hora que a matriarca vê isso, ela chora. Eu entendi o que você quer dizer. Eu, é, a mulher que tem essa sensibilidade é bem raro mesmo. Definitivamente. Essa vai ser a unicórnio. É, pra mim é, é menos a... raro, tá? Eu vejo Sim. com frequência. Eu acho que nesse nível, eu concordo desse vídeo de se emocionar, de falar, cara, de ver isso no cara e falar, caralho, olha só. Eu acho que. Eu acho que é muito raro, cara. Hoje em dia, nesse dia nível. É só a gente tá depende, chacota de da no, aí. Da, Depende de onde a gente tá tirando a nossa amostragem. Mas depende se você jogar mesmo assim, joga no. Tipo, é, homem que mora com o pai, joga no Twitter, joga no TikTok, joga no, no YouTube. Cara, é eu, só ó, vídeo esculachando. Ó, se eu mandar agora, meninas, vocês estão seguindo aqui. Esse caso que a gente acabou de falar, o que, que vocês acham desse homem que cuida do pai, que é próspero? E, e, ou que tá sacrificando a prosperidade pra cuidar do pai por honra. O que, que vocês acham desse cara? Aí vai chegar as maria exceção agora, mano. É, mano. É... Vai Essa ser... é a live das exceções. Aí, nós vamos ver Tudo mais unicórnio do que nunca, no é, mesmo ambiente. As, as unicórnio. Mais é unicórnio do que final de arco-íris. Olha lá, ó. ó a Boa, Cat falou que é oh, Honrado. Quem é matriarca, encontra o patriarca. Homens honrados, por favor. Tá aparecendo? No meu chat não tá aparecendo. Mano, no meu, no meu, no meu canal. Patriarca. No, no, meu, no meu Instagram tem Carla, vários Fala, Odé, né? honrado. Aqui não tá aparecendo. Patriarca. Não, cara. O seu chat aqui, é. Aqui, ó. A Cici falou: eu acho lindo isso. Sou filha única e sei o quanto é importante honrar os nossos pais. Sim, isso. Honrado, é, é, isso Thaís. É. Eu quero um cara desse. Nunca encontro. Qual chat que você tá usando? Ele tá vendo no Instagram? Tô vendo aqui no meu Insta. Ah, na tá. live. Tem 400 pessoas aqui. Ah, então é Galera, seu chat. Galera, clica no link e vai pro YouTube. Porque aqui tem 1.500, no seu tem 400, então. E seu chat é diferente, então são 2.900. É... Tava dando. Deu pico de 500 e pouco aqui. 1.900, então 2.000 pessoas. Olha então. lá. Patriarca, honrado, eu quero esse homem Um gatinho Cara honrado Tô falando, amostragem é tudo, velho Eu Nossa. tenho formação de engenharia também Lógica, estatística É amostragem Você tem a informação, você fala acadêmica em faculdade? É. Ah tá Também de engenharia E estatística é uma das bases Mais fáceis de distorcer Na hora que você pegou a amostragem errada Você consegue provar qualquer coisa Você muda a base, você muda a tese é muito difícil. Por que a gente teve tanta pesquisa eleitoral errada? Porque a base de amostragem é equivocada. Tá. de mais ou menos. Mas tudo bem. Cara, vai lá no perfil do Lucas. Como é que é o negócio? É, não, você mas vai, vai lá. Mesmo, ó, pô. Aqui, ó, ó, não parou, é velho. Ó, já tem mais tempo. Eu vou tempo fazer aqui, isso aí que você falou, velho. Vai lá, Musk. Como é Musk. que é o vai negócio lá mesmo, de, de juntar o casal? Vou fazer um post no é Instagram. Mete-me fazer o Vou fazer o cortejo do submundo. Mas Faz mesmo, pô. Manda sério. Legal, pô. Quem que você é, da cidade que você tá, quantos anos você tem, que religião você é, vou falar pro pessoal colocar. Esse aí é o meu patrocínio do bem. Meu Bem, patriarca. Até o Sugar Coach vai entrar nessa. Tem o meu patrocínio <laughs> e a gente vai fundar ó, o meu patriarca. O cara... Faz o um post compartilhado, velho. Pra o negócio Sim. bombar mais ainda. Então, um o cara que veio pô. aqui... Ele fica nessa de mimar a mulher, ele dá 500 conto pra, por encontro pra sair com a mulher. Você não viu o episódio de Sugar Coach? que a Sugar mulher, Coach? tipo, goste dele e tal. Cê é louco. Vou mandar ele pro seu perfil. O Sugarcoach vai. Isso vai... é louco. Vai encontrar a mulher que ele precisa Exato. lá de Brasília. faz o que ele quiser, mas não é o que eu ensino. É, vamos fundar o, o meu Patriarca aí em contraste ao meu patrocínio. Meu patrocínio é o site de Sugarcoach. É, eu, eu tô ah, falando ah, pra tirar ah, ele ah, de luz você tá falando, ah, ó, é. ó, caso com ele, eu quero esse. Ele Mas homem. ele usa outro agora. Só esse homem aí, ó, tem um monte de mulher aqui querendo casar com ele já. Elon Musk, é, é, entra no Insta do Lucas que tá aqui na descrição. Eu tô falando sério, pô. Ele é o Elon zoando. Musk é o mesmo. Elon Musk. Mas ele, né? Não, é no seu nome dele, ele botou. Um... O cara provou ainda, né, cara? Pagou um. O que é tipo então, É que parece que eu tô zoando o nome. Não, mas pior que agora apareceu Augusto aqui, ó. Aqui apareceu Augusto, mas olha só. Aqui tá Elon Musk, ó. ó Elon, Elon Musk e no, e no chat tá Augusto. Então, meninas, é, Augusto é, o Augusto, no é o Augusto. Clica no link, busca o Augusto que estranho, lá, cara. que ele tem um patriarca lá. Até agora o, tá descarregando o Superchat de 500 reais vai ficar até três horas se deixar. Aí a última, que é o Lobo Solitário, 5 reais. Salva, galera. Salve, galera. O papo tá muito elevado o nível intelectual de acompanhar, realmente. Parabéns. Manda a localização das matriarcas aí pra nós. Vai, tá vai, vai é estar no. Olha aqui, ó. Já tem umas 100. Você um faz. Monte de mulher aqui. Quantas pessoas você tem no Insta? 150, mais 100 mil no TikTok. Ah, então, é. Mais 20 no YouTube. Você tá, tá com 20 mil no YouTube? Tá chegando em 20 esse mês. Legal. Você faz cê faz isso ou não? Porque tem alguns. Acho que a Luísa avô não faz. Não, é o Eduardo Nunes, ele veio aqui. Você faz é, conexão de casal ou não? Faço no cortejo, né? Sexta-feira tem um post meu, chama Cortejo do Scudeler. Eu só posto e falo assim: posta tudo isso aqui que tá no carrossel, e aí conversa de maneira respeitosa. Se alguém, homem ou mulher, desrespeitar, me manda o um print que vai ser banido do canal. Você faz um, você faz uma postagem que o cara tem que pegar sua postagem e postar no Insta dele, é isso? Não, mesma não, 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 não. Ele é um, vai nos é comentários, um né? nos comentários. E cada um vai colocando lá, Ah, sou de tal cidade, tantos anos, meu alinhamento político, minha fé e uma frase descrevendo sua personalidade. Oh, vamos fazer esse negócio aí, velho. É oh, legal, Pode vai. Copiar, pega lá, copia lá. Aí você, aí você coloca os dois para conversar se der certo. Não, não, não. Ele Eles mesmo se conectam. Ele, eu não faço nada, eu ah, só tá. faço post e a galera posta embaixo. Eu fiz hoje, ontem deu sei lá mil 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 postagens no, no post Chuva de único. e a galera tá falando Aí eu falei pessoal se alguém desrespeitar alguém me manda o um print do desrespeito que vai ser bloqueado do canal é isso aí velho linha dura patriarca é assim ó, tem autoridade assim mas é eu achava que eu achava é isso, que, é que isso, você é, botava para conversar então... a gente tem que banir alguns aqui também não é eu... engraçadinho todo todo ah, dia não, tem não, vários não, tem dezenas de banimentos no meu canal ah, eu tô sem o mouse, não vocês vão iam ver só, cara. Que dá trabalho fazer no, no negócio aqui do notebook, né? Dedo. E a bonita banha geral. Mas então, beleza. Chegamos no final da live, eu tô satisfeito com as minhas dúvidas e indagações. Você tentou Fica... achar a lógica minha, né? Tentei, eu tô. Minha função praticamente aqui é essa, a maioria das vezes é essa, mas, mas eu faço isso na, na boa intenção, não faz aí, Sim. Então, assim, cara, a gente fica aí para um segundo episódio, aí uma próxima oportunidade, porque tem muita coisa para falar, definitivamente. Eu sim, achei muito sim. interessante a conversa. Legal. Assim, você é um cara que, porra, muito, assim, tem muita coisa para extrair de conhecimento, para fazer pergunta. Eu queria fazer mais, só que é, a gente não tem, não tem como, fazer, tem que fazer um segundo episódio. Então fica pro segundo. Rapaziada, Boa. obrigado aí pela audiência participação. Estourou a live aí. Deixa o like, cara. Falei para você deixar o like. Deixa é, aí. Se inscreve no canal de cortes também, para acompanhar Isso. os cortes aqui, para quem chegou no meio do caminho, tá bom? E... Lucas, muito obrigado tá pela conversa. Espero que tenham gostado também. Gratidão da próxima respeito. vez a gente vem para uns papos mais Top. que vocês curtem, né? Ai, pergamina, mulher interesseira, traição, Pode divórcio, trazer. entendeu? Eu não fui de polêmica, Alfabeto, não. não sei o que a gente até ia, vai. Mas para a gente ter, para gente conseguir se aprofundar em alguns temas, né? E trazer um argumento consistente. Aí você tem que deixar o cara falar, ter atenção. Às vezes não dá, não dá, tem que sacrificar outros temas, né? Faz Legal. parte. A gente vem de novo e fala dos temas que vocês quiserem. Que faltaram. Excelente. Perfeito, é isso aí. Valeu, rapaziada. Ótimo sábado a todos. Valeu. Deixa aí seu, seu recado, seu insta, essas coisas aí. A segue escudeler.lucas É isso, cara. É, o conteúdo tá, tá lá. Na, tá na descrição. Abraço, rapaziada. É nós Valeu. Valeu. Valeu, rapaziada.